Vamos ar, mais um Critique Podcast. O que as empresas não mostram, a gente mostra. Eu sou Mário Vamos que vamos. Em uma noite, ó, ó, faz ainda manchetinha aqui para vocês. Ah. Espetacular de podcast. Antes de apresentar nosso convidado, temos um boa noite singelo para os nossos co-hosts, André Geiger. Boa noite, Mário Espesiano. Boa noite, e Diego Baltazar. Boa noite, Mário Martins. É, você gosta de... tenho... Quando você tem muitos <laughs> nomes e nenhum te dá dinheiro, é isso que acontece. Pode chamar qualquer um, é até bom. É tipo Eu que é uma noite hoje que eu chamo de caramelo. Aquele caramelo vai rolar aqui hoje. Caramelinho, cara. caramelinho aqui para quem está assistindo. Lembrando, galera, que nós estamos streamando simultaneamente aqui no YouTube, no LinkedIn, na Twitch. E se você não confere a gente ainda, deixa o seu joinha, like, se inscreve, curte o nosso convidado de hoje. Corre com a gente nas redes sociais que a gente sempre coloca conteúdo. Até no TikTok a gente tá dando dica pra galerinha arrumar trampa, melhorar a performance no trabalho, tentar mudar a realidade. É isso aí. Recados paroquiais com o André Geiger. Recados paroquiais hoje, LTW Consult, morão. W Consult. Foi pegadinha essa. O Mário ia fazer hoje, mas aí falou assim: não, vai lá, vai lá. LTW Consult. Enfim, se você tem dívidas. Ou se você ainda não sabe como investir seu dinheiro bem, procura lá os caras da Ltwconsult.com.br. É, eles vão te ajudar seja negociando dívidas para você sair do vermelho ou também você começar a investir seu dinheirinho. Aprender a como funciona o mercado, receber releases, enfim, receber informações para que a sua vida financeira saia do vermelho e passe a decolar. Certo, Marião? É isso aí, Diegão. A como que você vai apresentar o nosso convidado de hoje, cara? Ué, é foda apresentar hoje o nosso convidado, né, cara? Tá até brilhando o ouro aqui, Tô até trocando ó. uma ideia aqui, porra, ele falando pra gente, não vai dar uma de tiete, porra, não tem como, né, velho? Cara, não, não, tem, não tem, mano, tem eu fiquei como, impressionado, né? cara. Galera, é simplesmente o seguinte, ele é nosso bicampeão olímpico, é um cara que foi considerado aí amplamente o maior líbero de todos os tempos, é um cara, querendo ou não, é um dos maiores heróis olímpicos que esse país produziu, apesar de ele se considerar Somente filho da dona Didi. <laughs> quem, tá, quem tá aqui com a gente hoje é o Serginho Escadinha, cara. Nosso ídolo aí, seja bem-vindo ao Critiquei, oh, cara. Eu que agradeço, que honra. Eu já vi que a galera sabe tudo de vôlei aqui, pelo jeito, né? Cara, meu? eu sou... Mas a gente pode Não, começar meu. o programa. Acho que a gente pode começar o programa como é que a gente começa lá no vôlei. Lá todo mundo põe a mão aqui no oh, meio. Aqui. Um, dois, é três, é... critiquei. É, é. Parece que tá é. começando uma partida incrível, aqui. Ele, você já bateu ponto na vida? Já. Já. Vamos eu bater um ponto. ponto aqui com a gente? Eu não ah. lembro, mas eu já bati ponto sim. Aqui a gente tem o começo dos trabalhos, certo. que tem a nossa folha ponto, e você é você é o convidado certo. de honra, você pode bater o nosso ponto oh, ali, vamos, aí Faz tempo, hein? Eu, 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 a minha primeira. A minha, carteira, a, minha, a minha carteira profissional de trabalho, eu tenho ela ainda. Caraca. E o meu primeiro salário era em Cruzados Novos. Nossa, não faz medo. essa conta, não, que a galera Sarney, vai descobrir nossa Sarney, idade, Sarney, né? É, cruzados, é. É. Era, nossa. O, cruzados Novos. Eu Será? era o Office Boy. 92. Office 92, É, isso aí, Cruzados Novos. Eu era o Office Boy. Que louco. Eu cara. era o Office Boy. Numa, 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 perto, ali perto da minha casa mesmo, em Pirituba, numa, numa empresa de aço e ferro. Uma Porra. Exatamente. Oliveira e Filhos. Oliveira e Filhos. Não esqueçam. Olha é, lá. É, um... é o seguinte... Faz aí. de conta que você tá na Oliveira Filhos, então. Aqui, ó E manda um... O horário tem que... Tá, tá funcionando mesmo, né? Funciona, ah, funciona. Fecha a alavanca. Opa. Toma. Aí, Isso aí, cara. Tá ali, tá no verso Porra. também, ó. Isso aí. aí. Pronto, tá, Maravilha. Mas é de... conta um pouquinho desse negócio da Oliveira e Filho. Você ficou lá e depois foi eu mudando... Eu fui... Então, na, cara, naquela época lá... Você treinava, né? Eu treinava. Mas assim, eu ia... Eu, eu pegava todo o todo, todo boleto que era pra pagar da empresa naquela época. A, a tesoureira chamava Cleusa. É... E ela me dava. E aí eu já pegava e fazia um itinerário. Tinha que pegar o ônibus, né? Pegava o ônibus até a Lapa. E naquela época, a maioria dos bancos eram na Lapa. Próximo a 12 de outubro ali. Uhum. Praça Cornélia, se eu não me uhum. engano, também. Enfim, aí eu começava a fazer ali, porque a conta do, do, da empresa era no Banco Noroeste. Não sei se vocês lembram Sim, desse banco. É, é, ali não ali não no chega. comecinho da 12 de outubro tinha um banco ali. Aí eu ia ali. Só que eu conhecia outros manos que eram office boy. E naquela época a fila era gigantesca, cara, do banco. Sim. Então aí eu pegava, ia no banco e a gente pegava outros office boys que a gente já conhecia os moleques na rua, eles iam para outro banco. Aí, ó, vai lá que eu já. Daqui a pouco eu estou chegando. Aí um ia pegando fila para o outro, entendeu? A gente ia fazer rápido. Então eu pegava todos esses boletos, pagava, porque era tudo em cheque. A gente não saía com dinheiro, né? Era tudo em cheque. Aí pegava, pagava lá e voltava para a empresa, né? E aí o que, que eu fazia, né? Olha que louco. E aí eu tinha que almoçar. E ela dava um, sei lá, na época, eu não lembro se era em torno de 50 reais, para pegar o almoço, mas só que eu tinha que trazer a nota fiscal. E a nota fiscal era escrita. Sim. Era uhum. escrita. E aí na Afonso Sardinha, que é uma travessa da 12 de outubro, tinha um restaurante. E a maioria dos office boys almoçava lá. Só que não almoçava. A gente comeu uma coxinha, um misto quente, mas o cara dava nota fiscal notinha, no almoço. Então você comia a coxinha ali lá, vai por 5 reais, mas a nota fiscal via 25. Nossa, então você é... não tinha, cara. Era o Que único... ano foi isso, velho? Ah, eu precisava pro, acho que, 90... 93. Caraca. No... Ah. Não, mas assim... não, não, eu acho que até antes, cara, 91. 91. 91 porque em 92 eu, 91, eu tava no Palmeiras. Eu, em 92 eu já tava jogando no Palmeiras. Isso ah. foi em 90-91, certeza. Pode crer. Tu é natural de Diamante do Norte, eu é do não, paranaense, foi para Pirituba, né? É, eu nasci em Diamante do Norte, é um, uma cidadezinha do norte do Paraná. Uhum. Bem pequenininha, Sabe, né? Do Paraná. Na, é, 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 Paraná, sou pé vermelho. Uhum. Pé vermelho. Ali quem é daquela região ali do Paraná, é pé vermelho. E eu nasci numa roça de café, parteira. Uhum. Minha mãe trabalhava numa roça de, café, na roça de café junto com meu pai. Eu e minha irmã, nós nascemos de parteira. Só meu irmão tive, teve a sorte grande de vir nascer em um hospital aqui em São Paulo, entendeu? Uhum. E a gente nasceu de parteira. No meio do pé de café mesmo. E uhum. nisso. 1900, é, quando eu nasci no começo de, de, de 76, meus pais vieram tentar a sorte grande Aqui. Em, em São Paulo e, e, e ficou em Pirituba. E a gente tá lá até hoje, mano. Que louco, lá até cara. hoje. Então, assim, você, você é um cara que começou. Acho que você é o cara do hall das exceções, né? Acho que tem dois tipos de exceções. Você é um jovem que veio de baixo, né? um jovem brasileiro, né, Sim. cara. E você é um atleta de alta performance no Brasil, né? Então, como é que foi essa jornada até que tu começar a tua carreira, cara? Cara, é louco, porque assim, eu a gente chegou em Pirituba, é, mais precisamente na Vila Jaraguá, né? Sim. Porque Pirituba é grande, né? É. Pirituba é um... É um é. De, eu não falo que é bairro, mas né? pra mim Pirituba é uma ah, cidade. porque né? é, é grande, é realmente. Com é, os lados, é. Realmente é grande. E quando a gente chegou ali na Vila Jaraguá, Nardini, que é os bairros ali, Santa Terezinha, a gente chegou, as nossas ruas eram de terra, né, cara? Quer dizer, estava começando a galera a povoar ali as, as, as famílias, algumas famílias vinham da Bahia também Iluminação. tentar. É. Então, quer dizer, eu vi um pouquinho ali e, e nisso, naquela época era um, era um bairro violento. Né? Uhum. Eu tinha muito medo também, eu perdi vários amigos ali por conta de, de, de criminalidade e tal, algumas situações assim que eu vivenciei realmente, né? E assim, mas uma coisa que é legal, cara, é porque eu sempre tive muito medo do meu pai e da minha mãe. Sempre tive muito é medo, porra. Eu sempre tive muito medo. E quando minha mãe falava assim, a gente precisa conversar. Eu falei ferrou, né? Eu vou apanhar alguma coisa. Eu fiz. E naquela época a Chinela cantava, né, irmão? É, hoje, é. Não tem hoje não tem mais correção. E Sim, naquela tá nada, época lá chinela. era a... aquela mão, né? É aquela vaiana com prego lá na, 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 não, não, na... Não. na... É, mas remendar <laughs> a alça. Fio né? do ferro. Exatamente. É, o te, velho, já segura o ferro é. na minha mão e o fio vai, o fio vai, vai no rebote, tá a ligado? A chinela cantava ah, naquela e, época E aí, foda quando ia pro chuveiro molhava a Havaiana. Eu Nossa. Fodeu, mano. E assim, e eu... Não ensinar não, <laughs> não, mano. <Essa> não ensinar não, mano. E nisso eu tive uma infância, cara. Assim, eu tive a infância, mano. Eu tive aquela infância mesmo. Brincar na, na rua. rua. Na rua. Eu tive uma na coisa rua. assim também, mas é. hoje em dia não tem não, mais. Não, eu tive. Não, né? Eu falo para os meus filhos, oh, se vocês tivessem a infância que o pai de vocês tiveram, vocês iam ser mais felizes. Porque realmente, você tinha que construir seus próprios brinquedos. Você tá ligado? Hoje, você pegar um moleque de 11, 12 anos, ele não vai saber andar na rua, meu. Ele não vai saber atravessar a rua, ele não vai conseguir chegar no centro da cidade de ônibus. Tá arrastando o celular. Porra, oh, tem uma geração que nunca pegou ônibus, irmão. É. Tem uma geração que nunca pegou o metrô, um trem. Então, eu fazia tudo. Uhum. Então aquela época lá era improviso, você era mais vivido, era tudo mais rápido. Era tudo mais rápido. Você corria de cachorro, cachorro, vê se você corria. Você tá Você tinha que fazer seu pipa. Você tinha que montar sua bike. Eu não tinha condição de comprar bike, mano. Você esperava um quadro. Gol é -pedra, -pedra, pedra. É, pegava a gente um quadro, passava o, o negócio de, de varal na, na rua. E jogava vôlei. jogava vôlei, exatamente. De uma casa na outra passou Exatamente. O Foi ali que você teve contato primeira vez com bola de vôlei, assim? Minha, tinha uma feira, uhum. a, ainda existe essa feira no Monte Alegre, é um bairro lá próximo da gente, ainda existe. Todo sábado existe essa feira ainda. Uhum. Essa feira, meu, eu tô com 46 anos, acho que essa feira Caramba. tem uns 100 anos, não é possível. Caramba. E ainda existe no mesmo lugar. E minha mãe ia lá e comprava uma bola. Mas na cabeça dela, essa bola era de futebol, irmão. Uhum. Você acha que minha mãe ia saber, Mas minha mãe veio da roça, ela não parava de saber o que é vôlei? Não tem, não tinha informação. O pessoal rural, ele não ali, naquela época não tinha informação. Meu pai semi-analfabeto também, não ia ter informação. E minha mãe comprava essa bola e na cabeça dela essa bola era de futebol. Mas era uma bola dura, hein? A ah, doía é? o braço da gente. Meu Deus <laughs> do céu! E não era. E, e quem queria jogar vôlei? Uhum. Lógico. Um esporte na... considerado naquela época meio eletizado. É, é, meio eletizado. E eu morava numa descida. A molecada pegava a bola e já chutava a bola. eu pegava, eu pegava e ficava dando saque na bola e esperava ela descer sozinho. Jogava lá em cima e esperava ela descer. Esse era o meu, meu primeiro contato ah, com o vôlei. E fazendo educação física na escola, tinha um professor japonês que chamava o Professor Fumil. E, e aí cada, cada mês era um, era um, esporte, era um né? esporte Handebol, basquete Educação física mesmo tradicional né Aquela educação física raiz E aí tinha o um vôlei ah, Aí eu comecei a dar toque, manchete eu, eu sempre tive muita facilidade de esporte com bola Qualquer esporte com bola Se você me chamar Bateu eu uma não, bola esse, também? Também, futebol Interclasse só dava eu eu sempre fui campeão interclasse, irmão, de é vôlei, Não, minha cara. É, classe. ali virava os inimigos, você queria os inimigos, né? Você tem que saber. Interclasse só dava eu. E aí fui pro centro esportivo em Pirituba começar a entender, porque ali tinha um ex-árbitro um ex, um ex da Federação Paulista que ele dava treino gratuito pra molecada. E eu fui lá. Aí fui lá que eu realmente comecei a entender o que era vôlei, como é que rodava tudo direitinho, entendeu? E em 92, aí o Brasil foi campeão. Hum, já Aí um... acendeu, né, aí, cara, aquela... cara? porque ali virou febre, né, irmão, quando os caras é, ganharam. É. Maurício. Todo Marcelo, mundo queria jogar vôlei. Giovani, é. então, <laughs> todo mundo queria jogar vôlei. Eu fui mais um. Porra, mas em 92, depois que os caras começaram a ganhar ali, puta, cara, foi exatamente a, a, a Olimpíada que eu comecei a acompanhar esporte de verdade. Porque em 92, tu tinha quantos anos? Tinha. É, tu tinha ali 16, 16 anos, anos. 16 Fiz anos. 16 né? anos exato. Eu, tinha, eu tinha 10. Eu tinha 10. Então, com 10 anos, é que o moleque começa a olhar pra é. cima e fala: puta, esses são os bichos que é. eu quero acompanhar. Então... E nisso a gente começou. Eu comecei a, a jogar vôlei realmente e eu vi que eu tava levando jeito pra coisa. Só que naquela idade eu tinha 1,82, cara. Eu tenho 1,84. Mas naquela idade eu era alto. Minha mãe, ela fala, ela falava, não entende né, do, do muito do jogo, mas ela ó, acompanha quando uh -huh, o povo uh -huh. vê. Ela fala: por que, que aquele mais baixinho <laughs> tá com a camisa diferente? Eu falo: bom, baixinho é relativo. Pode é, ser perto dos outros, é, mas ele é mais alto é, que a gente, é. todos da casa. É, eu falei, a TV não. É. Você não tá entendendo a proporção. É que os caras são grandes demais também, né? Se pegar a média da seleção brasileira é dois. Mas você queria assim. ser, por exemplo, atacante no início? Eu era atacante, porque não existia líbero. Ah, é verdade. É. Né? Eu era não, atacante. quando a regra mudou. E aí eu fui fazer peneira. Eu fui fazer peneira. Pode crer. Aí fui fazer peneira no Banespo, porque o Banespo era referência. Como, década como, de 90. Como sabia das peneiras na época? Tinha, porque ele era ex-árbitro da Federação Paulista. Ah, por causa desse contato. Ex-professor, né? ele era ex-árbitro da Federação Esse Sul. centro em Pirituba, ele era... Centro esportivo. De pú é público? É público, é, é público. É da prefeitura. Legal. É da prefeitura. Existe até hoje lá. E fui fazer e não passei, cara. Não passei. Ah. E você tomar um não é ruim, hein? É. Os não que Caramba, vem. Caramba, tomar um não... Na... Você falar um não para alguém dói, cara. É. Já é doloroso, você é. fala, vou ter que falar o um não para ali, vou ter que falar o um é, não pro meu filho, de e você recebeu um não, caramba, aí eu voltei, e, e na época o, o Banespa era clube que, que jogava Marcelo Negrão, Santo Amaro, é, né? na Avenida Santo Amaro, é. existe o um clube lá até hoje, aí eu não passei na Pereira, aí fui na Pirelli, que era em Santo, Santo André, André. É. Santo André também, não passei. Mas não existe, é, esse clube não existe mais. O Banespa tem hoje ainda. O, exemplo, Banespa, é. o Banespa tem em Santa Adelaide, acho que é o clube da Pirelli, Acho que, acho que tem um clube, mas não é mais. mais Você ficava né? se perguntando, caralho, por que esses, esses caras não gostaram de mim? se eu sou, sou baixo para voo? Mas tinha muita gente, cara. Ah, pode crer. Tinha muita gente. Aham, tinha bom. muita gente. E sei lá, às vezes. O que, que é, uns 300, 400 ah, pessoas? Por que... cara, ah, por aí. Eu... Ah, para 12, 15 vagas. O primo como é que meu faz? veio do interior, ficou na minha casa para tentar e a gente levou ali no Banespa. Eu, era mais, eu sou mais novo que ele. Mas ele não foi não, mas ele tava sobrepeso aí. Ele não mas como é que, que, você, olhava, aí, como é que falava, você faz? Como é que você vai chamar a atenção? Tem 300 moleque lá, 400 moleque. Foi uma Como, uma que você... melancia, como é esposa. que um cara vai olhar para você lá? <laughs> ah, é. Você tá entendendo? É de complicado. E aí eu tinha que trabalhar, cara. Tinha que trabalhar. Tinha que trabalhar, ajudar meus pais. Tinha que trabalhar. Aí eu, o Arnaldo pegou e falou assim, oh, vai ter uma peneira no Palmeiras. Eu falei, não vou nem fudendo. Eu era corintiano. Sou corintiano, falei não vou, nossa, <laughs> falei, não, não vou. Você machucou o cara, o cara é palmeirense, aqui, falei, não vou. Magulou. E vou te falar mais, é. fui, falei peguei, falei que chegar lá vou fazer tudo errado para não passar, cara. Porque a gente era mas no parque mas... antártico ali, né? no parque. Sim, ah, mas Atáqui, só quero o ginásio por... antigo. Você lembra? você lembra? Você é palmeirense, lembra, você lembra o ginásio antigo, lembra. tal, ah, gigantesco lembra. aquele ginásio. E o que acontece? A gente leva rival... pô moleque, a gente levava a rivalidade ao pé da letra. Isso odiava. Não, e fora que a época também. Era. Vamos lembrar que era uma época muito tensa. Foi a época tensa, de exato. dentro São Paulo, no, dentro, dentro sim, do, sim. do próprio estádio morreram que pessoas. É. Sim. As brigas eram muito intensas. Os, né? caras se mar... os caras se pegavam na porrada mesmo. Eu, é. E eu falei: ah, não, eu não vou. Fui falei: vou fazer tudo errado. Aí já na ficha, já eu já coloquei. Aí eu coloquei lá, Sérgio Dutra dos Santos altura, eu coloquei uns 70. Eu falei, os caras vai ver uns 70. Vai falar, oh, Sérgio, não precisa nem entrar para é... não passar, mano. Pra não passar, Olha, que louco. É. Aí eu comecei a fazer, cara. E eu não, come... e eu não consegui errar. mas começou aí. Aí foi eliminando os meninos 200, O que eles põem assim. na peneira assim, aí, pra ficar não, você tem que... o É, outro... você vai fazendo os fundamentos, tem que fazer Fundamento. os fundamentos, toca, aí depois faz um rachão e tal. E, cara, aí foi foi eliminando os meninos, eu fui ficando. Eu falei, ó oh, Deus, não brinca com coisa séria, não. Eu não quero ficar aqui, não. No final das contas, eu passei, cara. Que da hora. Giro 17 tudo. aninhos aí. Aí eu passei. E você tava é, trampando também, paralelo? Tava trampando, tava trampando. É, mas... Ainda de office boy, tava não? Tava vendendo água sanitária, produtos de limpeza na rua. Que louco. Que louco. E cara. aí eu tinha uma, tinha uma perua... Cara, a perua era muito velha, vocês não estão entendendo. É. E aí tinha que vender produtos de, de limpeza na vó. Aquela da mangueirinha que o cara vai... É, ela, isso aí, só que aí, um só que aí tinha o microfone. Só que aí tinha o microfone. Aí eu pegava o microfone e gritava lá. Cândida, detergente, desinfetante, amaciante, cera líquida, pasta para brilho, dínamo, ajax, sabão de coco, sabão de coco líquido. <laughs> Sabe tudo, sabe tudo, eu lembro. Aí eu falava assim: na compra de 5 litros de cândida, você ganha grátis 1 um litro de desinfetante. É cândida forte, é cândida pura, que dá o branco total em suas roupas. Nossa, <laughs> sensacional! Marketing, aí, puro, marketing puro! Porém, é. quando eu falava assim: na compra de 5 litros de cândida, você ganha grátis um litro de desinfetante. A moeirada saia na rua, cara. Você imagina, ué. Já com, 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 com os galãozinhos de cinco litros Só que o preço já tava embutido. Claro. Mas... Lógico. É lógico. lógico eu não ia claro. dar desinfetante de mas é o. conceito da promoção. É o conceito. É. Essa parada do, do produto de limpeza já saiu de moda, mas até hoje na, na rua não, lá. Nos não, tem, não, não, é, não rua, tem. No tem né, vários. Tem. É O Léo Castelo, que veio aqui, como montou o Império de Franquias, ele Com esse carrinho. é tipo o megafone da. Da, da Pamonha. O bairro tem, Caralho. cara. Aqui em São Paulo, é. passa. Assim, passa você... do ovo, passa do pão. Pra pa... você ver, eu já era um tipo de iFood, irmão, naquela época. Então o iFood deve muita coisa pra mim, porque... <laughs> é verdade, cara. Era sem ai, aplicativo. De vocês aí, porque era sem aplicativo. <laughs> e a gente já sabia que a dona de casa tava precisando de um detergente de uma cândida. Porque uhum. a, o pessoal mais velho gosta de uma cândida, né, irmão? Pode crer. Oh, é, de... E agora não. E sabão no chão. Não, né? Então, hoje você não vê mais camisa manchada. Agora, década de 90, mano, a cada rasgo de cloro. Sim, de... Né? Nossa, minha mãe, qualquer coisa, bota na cândida, velho. Bota na cândida. Você tá entendendo? <laughs> então, eu, tenho, eu tenho que ligar pro iFood e falar, galera: é o seguinte, quem inventou esse negócio aqui foi eu, entendeu? Porque realmente a gente já levava na porta. Uhum. Uhum. Apesar que aquilo ali, cara, de domingo o povo ficava macho, né? Por quê? Porra, porque Sete horas da manhã a gente gritando. Ah, não, então deixa eu, eu, Você inteligências são é, Tem que trampar. É, tem irmão. que trabalhar. Ah, mas tinha treta, não? Tipo assim, com o pessoal do que vendia o gás, com o pessoal não, que vendia a Não, Nunca, iacute. nunca, nunca. Sempre tem, nunca, né? nunca. O do Iaguti, o do, o do, da, do, do, do Gás. Tem, né? Mas você vê que, que, que parada louca que já era lá atrás, já. E, meu, hoje não. Hoje, hoje, é. hoje a vida, tudo que você pedir chega na sua casa é. através de aplicativo. A pediu chegou, chegou e rápido, cara. E rápido, cara, o vídeo chegou. E naquela década de 90, irmão, é. e, era, e às vezes eu pegava uma fita. Uma fita e eu gravava na fita. Já a fita e colocava ali no, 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 no toca fitas e deixava rolando porque às vezes é que eu não queria falar ah, não é. podia voltar cheio eu tinha que vender tudo já ah, tinha que vender tinha mas que aí vender. tu colo, é, colocava roupa de treino material esportivo e, e conciliava via direto como é que fazia não e aí porque nessa época que eu, que eu tava estava vendendo produtos de limpeza eu tava jogando em, em, no Palmeiras e aí fui para Guarulhos ah tá e aí o que aconteceu eu fiquei em Guarulhos só que eu não conseguia voltar para Pirituba porque era muito o longe era Guarulhos era o... Não entendi. O que que era em Guarulhos? O Guarulhos é que, assim, o Palmeiras tinha feito um convênio com a cidade de Guarulhos, ah. pro Palmeiras representar a cidade de Guarulhos em jogos abertos, ah, jogos ah, regionais. Ah. Só que aí, esse convênio que era com a prefeitura, acabou. Uhum. Acabou. E aí, o time do Palmeiras realmente também acabou. Porque era a Parmalat. Hum. Aí a Parmalat ah. saiu. Saiu do Palmeiras, sim. Bons tempos. Bons tempos, Bons tempos é. né? O Palmeiras, tempos. época é. monstra no futebol. É. É. Acabou com o meu o, Corinthians naquela 100 gols ali. Sim. 94. E nisso eu fiquei jogando em Guarulhos. Eu fiquei jogando em Guarulhos, só que eu não conseguia voltar para casa. O que eu fazia? Eu dormi embaixo da bancada do ginásio. Nossa, que foda. Eu dormi embaixo da arquibancada do ginásio. E tinha um rango, um lugar para. Cara, tomar então, um banho, esse, então o que aconteceu? Eu ia treinar para comer, cara. Eu ia treinar para comer. Uhum. Você tá entendendo? Porque eu vou ler, naquela época, a, a, aquele prato de comida que eu tava recebendo, para mim era algo muito valioso, porque eu tava jogando e eu tava recebendo um prato de comida, irmão. Você está entendendo? Tá. E a melhor coisa do mundo é quando você trabalha e você recebe. Você fala, não, isso aqui é fruto do meu trabalho. Uhum. Por mais que o dinheiro é pouco, muito, não interessa, irmão. Você trabalhou, você produziu, você, uhum. você ganhou. Isso aí uhum. é maravilhoso. Isso é maravilhoso. E, eu, e, e, com, e de 7 a 10 anos eu trabalhava num, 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 num supermercado do bairro. Na, não era supermercado, era venda, né? A gente é, falava vizinha, venda. Vizinha, ah, é. Eu trabalhava na venda. É. E aí eu tinha que ajudar minha mãe. Então eu pegava esse dinheirinho e eu dava pra minha mãe. Que eu bom. dava pra minha mãe. Então, assim, eu sempre fui um cara. Eu, se vocês falarem de dinheiro, desapegado total. Mas quando você Me tinha ligura. um o que você fazia? Comprava uma tubaína, quando fazia um eu, salgadinho? Todo o dinheiro que eu pegava, eu dava pra minha mãe, ah, cara. Tá. Eu, eu dava para minha mãe e ela comprava bola de futebol que era não, de eu dava para minha mãe porque assim é, até hoje a, a figura da minha mãe e do meu pai são pessoas que sofreram muito na, na adolescência cara no norte do Paraná por conta do café os italianos vieram uma boa parte pro Paraná também para plantar o café enfim essas coisas e assim e, e eu via que meu pai trabalhava demais cara trabalhava demais e eu queria dar alguma coisa eu assim não pai tô aqui ó, você não vai sofrer mais mas era, por mais que era, sei lá, cara, na época. Sei é. lá, em torno de 100, 200 reais. Mas é muito louco quando você conta a tua história, cara, porque, puta, a galera que tá vendo, ouvindo, com certeza identifica. Cada um teve um caminho meio que parecido, veio do, pra grande cidade, sim, tentar a vida, sim. né? Mano? Isso é muito louco. Se não, se não veio agora, nessa geração, alguém tem algum familiar que realmente veio para São Paulo para tentar a, a sorte grande. Porque minha, minha avó baiana. Né? Meu avô nordestino é, é de Pernambuco, na época de Lampião ali. Né? Fora, Teve por... que sair é. ali de, de, de Exu, Serra Talhada, com, sei lá, com. com Porra, um, Serra com, talhada com, de... é a terra do, do, é. do Lampião mesmo. Lampião, né? sim. É. E ele veio para o Paraná meio que fugido por, por conta das brigas que tinham lá, até com medo. Né? Sim, então, é. quer dizer, e aí minha mãe e meu, e meu pai no Paraná, apesar do meu pai ser do norte do, de Minas. Divisa com, com a Bahia. Também tentou a que sorte é... no Paraná e conheceu minha mãe ali. Oh, e, massa. e aí vieram para São Paulo. Então, para você ver, que louco, né? É, uhum, a gente nossa. vê, assim, for começar a puxar. Da é onde realmente né? veio? Ah, é eu gosto, puxar, cara, eu gosto, eu gosto. Mas você era um gosto. cara, tipo, você era um cara que tinha 1,84, você tinha começado Nossa, no Palmeiras. Não, tinha não, ele tem, né? Tem, tem, desculpa. É. É. Mas engraçado é que eu não cresci mais, cara. Não cresci mais. <laughs> nego, você fala, é, nego fala aí... Ah, Mas você cresce. deu uma fechada assim, de repente, nada era Nego fala ah, até os 21 cresce, cresce nada, cara, eu parei. É, eu, parei. Eu, fui, eu fui eu joguei basquete a vida inteira, eu, uh -huh. eu, eu comecei, eu era pivô. Eu era o mais alto do time. Aí todo mundo foi me passando, me passando, fui virando ala, armador, armador, <laughs> e fudeu. Mas, mas com Fundava. 17, tu já tinha 1,84. Já, já, já. Então, aí. aí tu, não parei não cresci mais. Tu cara. tinha na cabeça, quando tu começou no Palmeiras, assim, que tu queria era ser jogador profissional de vôlei e. E você já sabia que, puta, 1,84 eu sou baixo, mano. Sabia. Tinha impulso. Sabia. Que que era... Eu saltava bem. Ah, eu tá. saltava bem na época. Eu, eu sempre fui muito rápido. Eu sempre fui muito rápido. Uhum. Então essa agilidade me ajudou no alto nível demais. Por ser considerado pequeno pro voleibol, a minha velocidade ela me ajudou demais. Tanto uhum. é que quando acabou, eu tava vendendo. Nessa época que eu tava vendendo uhum. produtos de limpeza 96 para 97, aí, 97, 98, criaram a, a posição de Líbero. Federação Internacional. E aí foi onde eu não entendi nada. O cara nada, da Federação né? Internacional é. que criou. Essa posição eu tenho que ligar para ele e agradecer. Salvou, né? No é verdade. Exatamente, porque ah. eu não iria jogar nunca com essa altura. É. Inclusive, é uma coisa curiosa, né? Acho que foi um poucos casos onde uma regra não nasceu com a criação do esporte, né? A, a, a posição do Líbero, ela tipo, aconteceu. É, ela, um... Porque o voleibol estava ficando. Porradaria. Ele tava ficando porradaria vai... e não estava tendo volume de jogo. Ah. E aí criaram porque tinha muitos jogadores baixos que tinham. Qualidades para estar no, no alto nível né? Tinha qualidade para estar no alto nível E eu tava desempregado Caralho. O Chicão Que é um amigo meu que jogava em Guarulhos Ele tinha sido contratado para jogar em São Caetano E hoje ele é técnico De um time feminino Ele me ligou e falou assim O Escadinha, porque na época é. eles me chamavam Muito de Escadinha, muitos me chamam de Escadinha de Escada Porque o meu apelido veio do Palmeiras De Escadinha, porque Na época eu falava muita gíria e se deixar o falo não tem jeito é jeito é jeito pirituba de ser não, não tem gente jeito assim, é. É. e aí me chamavam muito de febem e aí febem e aí febem é. um é. aí um me chamou de escadinha Falou, ah ele parece o escadinha o bandido lá do não. Rio de Janeiro que fundou o... é só é, que fundou o comando, é, é, vermelho, é. comando vermelho, vermelho. É. só que eu fui olhar a foto do não tem nada a ver eu falei ah meu não tem nada a ver quando eu falei que não tinha nada a ver aí que pegou aí que pegou aí que pegou você fica É aí que, que pegou. No final das contas, o, o Chicão pegou e falou assim: Ó, você não quer vir fazer uma peneira aqui em São Caetano? Eu falei: ah, não vou, mano. Chega de peneira na minha vida, teste, esquece, não vou fazer mais, não. Aí ele falou assim: não, mas não é para ser atacante, não, é para ser libero. eu falei, líbero? O que é isso aí? Ele falou, ah, pelo que eu sei, não faz porra nenhuma. Falou você, assim pra mim, eu falei, ah, porra. Mas você não era nem levantador. Eu, levanta eu era ponteiro. Ah, você era ponteiro. Eu era ponteiro, eu era ah, ponteiro. Ah, pode crer. Ah, ah, aí eu, eu fui fazer alto. teste, eu fui fazer teste duas semanas, mas ele falou assim pra mim, falou assim, moleque, se a bola for na estação de trem, pula de cabeça nela. <laughs> falou assim, eu falei, ah, demorou. Peguei o trenzão em Pirituba e fui pra São Caetano. Cara, do jeito que a bola ia na arquibancada, eu pulava, não tava nem aí. Aí eu fiz o teste duas semanas e eu passei. Aí comecei a ganhar 300 reais, eu lembro direitinho. 300 reais comecei a ganhar. Aí quando eu fui ver, São Caetano, que era um time considerado pequeno, uhum. naquela época a Superliga, se eu não me engano, tinha 14 times, e nós acabamos ficando em sexto no uhum. Campeonato Brasileiro. Uhum. Quando eu fui ver, eu tava jogando com outros caras, contra o Maurício. Eu falei, caramba, eu tô jogando Ai, contra caralho. o Maurício. E a não. gente foi terceiro no Paulista. Nossa. Uhum. E aí, quem nunca fez um crediário, né, irmão? É. E aí? Eu é. fiz um crediário para comprar o um celular. Vocês lembram quando lançaram Se o, o celular? celular. celular. Nossa, aquele celular, tijolão, tijolão. Ah, não. esse meu. Nokia, Nokia. Que, que cara, que você joga sei, na cabeça de um tijolão. mata. Cara, eu fui lá na Casas Bahia, comprei aquele crédito, fiz aqueles, paguei aquele celular, sei lá quantas vezes eu paguei o danado 24 vezes. Mas o celular, cara, não tocava nem fuder. Ninguém tinha o número. Mas eu ficava com aquele negócio na orelha só pra dizer que eu tinha o celular. Aí <laughs> uhum. Jo Era acabou a, linha, a né? temporada Acabou a temporada em, em São Caetano, eu fui, jogado pra, fui chamado para jogar em Suzano. Suzano, década de 90. Tinha um time né? maço, é, ganhou é. tudo, Campeonato Brasileiro. Quando eu fui ver, eu tava jogando em Suzano. Aí eu comecei a ver que eu tava vivendo do voleibol Ali, ali. você teve uns colegas de seleção ali? Sim, né? ali eu fui realmente. Eu fui ver, que falei, cara, eu tô vivendo do voleibol. Eu tive que morar em Suzano, tive que alugar um apartamento para morar em Suzano. Quando eu fui ver, eu fui campeão paulista em cima do Manespa. Eu falei, ah, é? Vocês me deram um não, vocês vão ver só. Só que a minha paixão era jogar no Banespa. Por quê? Por causa das Não sei, cara. Eu cara. queria jogar naquele time Mas de qualquer qual jeito. Era o, qual era o ano aí? Era 99, 99. 90 e, é, temporada 99-2000. Temporada 99-2000. E aí a gente foi campeão paulista. Fomos campeões paulistas em cima do Banespa. Quando eu, eu falei, cara, eu sou campeão paulista de vôlei, cara. Há pouco tempo atrás eu tava vendendo produto de limpeza na rua. Da e hora. os jogos passando no Sport TV e tal. Aí quem me liga? Montanaro. Nossa Montanaro, Senhora. Montanaro, ídolo, Medalha é de total. Prata, monstro. Me liga. Ele é geração de prata, Geração é, de é. prata, monstro, um dos melhores aí que, que, que o mundo viu jogar. Montanaro me liga. Ele falou: a gente pode conversar. Eu nem acreditei, mano. Aí eu fui, encontrei com ele no restaurante. Aí ele falou assim: ele, ele falou assim, ó, A gente quer que você venha jogar no Banespa. Eu falei, como é que é? <laughs> eu falei, pô Montanaro, quantas vezes eu fui no Banespo, eu só tomei não nessa peneira Ele falou: Não, agora é diferente, não sei o que. Quando ele falou, quando ele tinha oferecido o, o contrato pra jogar, tipo assim, era, meu, sei lá, 10 vezes mais que eu ganhava em Suzano. Nossa. aí eu falei, eu falei, não, Montanário, eu jogo até de graça. Eu falei para ele: eu, <laughs> eu, falei, eu, eu adoro o Palmeiras, né? eu, falei, eu, eu falei, eu jogo Palmeiras, até não, de não, graça, Banespa, né? é, eu é, quero é, Tá dentro é, que era velho. porque era meu sonho jogar no Banespo. O que aconteceu? Assinei o contrato. Fui para a Avenida Santa Amaro, no clube, peguei a roupa de treino. Cara, eu fiquei andando em Pirituba com essa roupa de treino. Eu ia no shopping com a roupa de treino. Eu ia Opa. no mercado, só para dizer que eu estava jogando o Banespa. Dormi com a roupa de treino, porque era um. Era um só, aí, não. O, aí o Banespa foi comprado pelo Santander. Ah, Cê, não sei se vocês Aí agentes, o Banespa foi comprado né? pelo Santander. E aí acabou o time. Aí depois de um tempo acabou o time. O clube não existe, né? O mas... clube existe. O clube é maravilhoso na vida é. Santa Amaro. Saudade do pessoal lá. Clube maravilhoso. E aí eu tava indo treinar. Isso aí já era temporada 2000, 2001. Eu tava indo treinar. Me toca o celular. E a gente... E eu... início nisso eu tinha sido bicampeão paulista. Porque eu tinha ganhado... A gente foi pra final contra o Suzano, meu ex-time. Eu falei, eu não posso perder, nem fuder também. Aí ganhamos. Aí a gente foi bicampeão. Eu fui bicampeão paulista. Antiga os teus antigos colegas lá ainda tirou uma onda dos caras. Não, tinha muita gente que tinha saído, ah. mas o time era forte. Aham. O time era pesado. O time era pesado. Mas tinha uma preparação pra ser líbero nessa época? Porque era um bagulho novo ali? E... Cara, então, não tinha. O que acontecia? Porque eu joguei muito, eu joguei muito futebol na Várzea. Você e... gosta de bater uma bola? Ah, né? eu gosto. É. Eu joguei muito futebol na Várzea. E aquilo que eu te falei, eu sempre... A rua me deu essa vivência, cara. Eu tinha os fundamentos do voleibol só que algumas coisas eu trouxe do futebol. Porque o futebol é muita mudança de direção na hora de correr tal. O voleibol é um esporte muito. para frente. Né? Ah. Mecanizado, coordenado, é a mesma passada, sabe? É reações rápidas tal. E eu levei um pouquinho do, do futebol pra dentro do vôleibol, aquela vivência malandragem, tá? De ter que fazer as coisas. Então, aquilo que eu, que eu fazia, que eu brincava jogava bola na rua. Eu levei pro, pro, pro vôlei. Aí nego olhava assim, falava, o que esse moleque tá fazendo? E aí as coisas foram dando, foram dando certo, foram dando certo. E em 2001, eu, a gente tinha sido bicampeão, eu tava indo treinar no para me toca meu celular. Era a Érica, hoje ela trabalha no Sport TV. A Érica era, eu não me lembro qual, qual jornal, que ela trabalhava na Folha no Estado de São Paulo, eu não lembro. E ela me ligou porque ela era repórter, ela queria conversar com a galera. E ela ao, ao mesmo, é minha amigona. Ao mesmo tempo que ela era fã, ela era repórter, então ela tinha o acesso a todos os jogadores de vôlei. Ela tinha o telefone de todo mundo e aí ela me ligou. Ela falou, ô, Escadinha, tudo bem? Eu falei, ô, Érica, tudo bem? Você Ela falou, você viu a convocação da Seleção Brasileira? Eu falei, ah, Érica, nem sei que o Parreira convocou, meu. Eu achei Se que ela estava falando de futebol. <laughs> aí ela falou assim, não, meu, o Bernardinho... Falei, não, Ela falou, seu nome tá na lista. Eu falei, ó, oh, tá de sacanagem comigo. Cara. Ela falou, seu nome tá na lista. Eu falei, para, Érica, de brincadeira. Ela falou, seu nome tá na lista e ficou aquele negócio lá. Eu falei, essa japonesa não tá mentindo, né? Mas você né? não tinha é possível, falado até então com o Bernardinho, nada. Eu nunca tinha visto o Bernardinho de perto. Caramba. Eu nem sabia que ele. Eu nem... Mas ele tava te observando, hein? Tava te. Cara, na verdade, não... o Bernardinho começou a treinar a seleção masculina em 2001. Né? 2001. Porque era o Zé Ro... era Pô, não, não era o Zé. O Zé Roberto foi pra feminina. Era o Latari, né? O, Ra o Radamés, Radamés era na masculina. O Radamés saiu. Ah. O Radamés saiu. O Bernardo saiu da feminina para assumir a masculina. Aí ela falou assim... Ah, então vamos fazer o seguinte... Se você foi convocado mesmo na sua primeira camisa da seleção, você me dá? eu falei... Ah, cara... Cara, já mandou um papo reto ah, desse, foi. mano? Foi. É um pouco louco, né? <laughs> porque ela era fã, cara. É porque ela era fã. E a Érica é minha amigona. Amigona do peito mesmo. Até hoje... Aí eu falei, cara, não tá mentindo, velho. Eu falei, vou te dar a camisa. No final das contas eu cheguei. Quando eu cheguei no Banespa, para lá foi ovo, farinha de trigo. Aí eu cheguei ah, em Pirituba, todo mundo falando. Louco. Eu comecei a chorar. Outros eu... banheiros foram também convocados? Foram, né? Tinha os caras já estavam na seleção, né? Tava Gustavo já tava na seleção. Ah, oh. não, aquela, Tinha lá. uma galera que já tava na seleção. Porra, Serginho, mas tem uma parada que o Mário colocou ali que eu acho que é, puta, é um negócio. É, como, como surgiu? Geralmente o cara que tá, tá subindo para alto nível, ele tem umas referências, né? Puta, joga que nem esse cara, joga que nem outro cara e tal. Você, como surgiu a tua posição, cara? Você. Criou a referência, hein? Eu, você é não... do seu jeito, né? <laughs> eu fiz do meu jeito. Isso você falou, eu fiz do meu jeito e assim. Mas tinha é. método? Tinha um método? O que, que você. Não, não, não tinha. Aquilo que eu falei, cara, a vivência da rua me passou isso aí. Uhum. Você entendeu? A vivência da rua me passou aí isso, de, de ter que, que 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 achar a solução rápida pro problema, sabe, no meio do jogo ali de pô, pula na bola, irmão, senão ela vai cair. Peixinho, então peixinho, peixinho, que isso? Cara, mas eu sabe? acho o libero é uma coisa de maluco mesmo, cara. Os caras bolaram um bagulho pra, que é, é, é torturoso, assim. Você vê o cara tomar muita, você tem que e, estar muito e, ligeiro. Assim tipo, e a a forma, a forma que eu consegui jogar é lógico que eu fui lapidado, né? Eu fui lapidado, eu treinei demais, porque como eu era tão rápido, eu não sabia que a menor distância entre dois pontos era uma reta. Eu não sabia. Então a bola ia aqui, eu pegava, ia por trás da caneca, dava cambalhota e vinha na bola. Eu falo, cara, eu não preciso fazer tudo isso. Vou, é vou... só eu ir reto que eu pego a bola. Ler, dá, dá um passinho Porque... e dá a ponte. Né? Exatamente. Então tinha coisas que, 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 que eu fui lapidado na seleção e, os, e por vários técnicos que eu joguei, os caras falavam, você é muito rápido. A sua velocidade tá te atrapalhando. O Bernardo, quantas vezes, calma. O Bernardo falava para mim no treino. Ele, calma, não tenta de. Fica calmo. Que você vai pegar a bola. Então ele pegava a bola assim com a mão, ele soltava. Eu já pegava a bola. Era ah. muito rápido. Era muito rápido. Aí eu comecei a entender. falar gente, a menor distância entre dois pontos é uma reta. Uhum. Para que eu ficar fazendo curva? Mas tem um ângulo, né? Para tentar já deixar. Sim, no, mas no isso jeito. aí já é reflexo, né? Posição, é reflexo. tudo. Aí eu comecei. Até uma visão de jogo, tipo assim, eu não posso jogar sozinha. Então o bloqueio, eu vou tentar colocar o bloqueio daquele jeito ali. Se o bloqueio ficar ali, a bola vai passar daquele lado. Daquele lado eu tô. Ela não cai. Então eu e o Giba, a gente já armava as, as jogadas. Eu, o Giba, o Rodrigão, o Dante, já, o Giovanni, a gente já armava. Então eu ficava dois, dois, três na rede de lá, eu falava assim, ó, agora a paralela se abre. que eu vou estar tá aqui. Pra essa bola cair, o cara vai ter que me matar, mas Aqueles ele não vai ser nada. Né? É, é, os dedinhos aqui, ó, é, os dedinhos aqui, né? Dedinho. Aí os cara, e aí os caras falavam assim, ó. Oh, os caras falavam assim, pode abrir, eu falava, pode abrir. Eu só saio daqui de... se o IML me buscar. Senão, se o cara não me matar, ele não vai derrubar a bola. E aí dava certo, cara. E os caras começaram a pegar confiança em mim por conta disso, porque eu chamava. Uhum. Eu falava, aí eu fazia as táticas, eu falava, agora vocês pegam a paralela. Então eu saía da linha da quadra e eu corria pro meio da quadra. Porque se a bola passasse ali na paralela, eu xingava o meu time. Ah, falava, Não, é de vocês. Você, fez, você não fechou isso, Vocês porta, não fecharam é. a culpa é de vocês. O Bernardo, não, a culpa é deles lá, eles não fecharam. E, então tinha um monte de tática, e aí a gente começou, aí eu comecei a aparecer. Comecei a aparecer, comecei a, a dar um. um, um como é, a, a, a dar uma cara pra função de livro. Aí quando eu fui ver, aí os tempos foi passando, a gente foi ganhando os títulos na seleção brasileira, foi ganhando os títulos na seleção brasileira, e eu jogava com a camisa 10 por, por causa do neto. Mano, eu lembro de um, de um lance teu. É, não sei em que torneio foi, não tô lembrando, mas era Brasil e Estados Unidos, mano. Que a, a bomba veio dos caras e o Serginho fez isso aqui, ó. Foi. Ah, desviou, a bola, desviou. A foi, foi no. Foi... Golpe, é o chamado foi Itália, golpe de olho. Foi, foi, foi o chamado foi golpe de Itália, olho. Foi Liga Mundial, cara. Liga, Liga, Liga. Mundial. Mas foi aqui no, no Rio. Depois que eu vi eu aquilo, eu não, eu, não, eu, não, eu não esqueço mais. Você daqui, é muito mano. rápido, mano. Foi, você, você foi tipo Matrix. Matrix. Foi tipo Matrix. Foi tipo. Vem é, a nível. bala e ele só. Eu só saí da bola. Cara, a bola da bala não foi tão longe ali da linha assim. Você fala assim, você tem que ter uma. Você viu? Eu só soltei o corpo ali. Então, mano, noção de espaço. Mas você correu um risco ir, ou né? você sabia que a bola tava fora ali? A bola tava fora. Só que ah. ela vem muito rápida. Se eu não me jogasse, ela ia pegar no meu peito, ela ia explodir. Porra, velho. É. É Porque Nossa, o saque cara. hoje dos caras, eles vêm a 130, cara. Cent... 135. 100... É. Cara, é muito Comparação rápido. o camário puxando com as costas é, aqui, o do... Do, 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 do. A 130 o do, do branco. branco. Não, é, é, é muito rápido, banco. cara. E ali eu deixei meu corpo cair se. Assim, Sentiu o vento, foi, não, eu lembro, eu lembro, eu lembro dessa bola. Lembro dessa não, não, é muito emblemática. Muito emblemática. Aí, aí, aí caiu assim, a bola passou, ficou fora, aí a galera que tava em volta, <laughs> aí quem ficou assim, ó. Bateu palma, chegou nele aí a não, bola. É, foi, foi, não, e aí. Você falou, você tava falando aqui que o um dia cortou aqui, mas era. Foi ótimo essa daí. Era. Você falou que você escolheu a camisa 10, é verdade, porque 10 no vôlei não é a mesma igual no futebol. Não, não existe. Né? Esse negócio de 10 ser é craque não existe, entendeu? É. Ah, o. O, o cara joga com a 9, não é, é, é bom, avante, o 6 é. é ruim, é lateral esquerdo, não tem é. essa, né? <laughs> Na Vargas já rola muito disso. Ó, você é quarto zagueiro, vai lá pra trás. <laughs> lá. Ah, dá 10 que eu sou. Não, eu, eu jogava com a 10 porque eu gostava muito do Neto. Da garra dele, do jeito que ele jogava no ah, Corinthians. Eu gostava. o e... juiz, nossa, Não, cara. isso aí não. <risos> <risos> e, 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 e eu. E eu joguei. Em... Eu joguei com a 10 por conta dele. Eu falei isso pra ele, ele sabe disso. E ele, pô, Sérgio, pô. que louco. Mas eu jogava com a 10. E aí, a 10, hoje a maioria dos líberos no mundo joga a camisa 10, cara. Você virou a referência. Você, virou, você foi MVP, cara. Como que um líbero. Que é, é, é inacreditável, que todo mundo pode valorizar né, a porradaria, o saque. É igual, entre aspas, o goleiro ser o melhor do mundo, né? E no fundo... é, então, eu, eu ganhei esse título em 2009. Porque, assim, os campeonatos que eu, que eu jogava, eu sempre ganhava melhor defesa, melhor passe, melhor líbero. Quando eu não ganhava, eu dava graças a Deus. Porque, cara, chegou uma hora que eu falava, não me dá mais. Eu, eu pedia pra. Porque, assim. Como assim? Tinha, é. Não, mas tinha que dar pros outros, pros outros caras, ah. cara. Tinha que dar. Porque, assim. Eu acho que a gente. A gente não pode se, Ninguém pode ser comparado. A gente não pode comparar o. O Pelé com o Romário, o Zico com o Romário, cada um tem a sua função, cada um teve a sua qualidade, o seu jeito de vencer. Uhum. Não é porque ah, o Serginho joga daquele jeito, não sei o quê, que o outro não é bom. O outro também é bom. Uhum. Ah, o livro argentino também é bom, o livro francês também é bom. Então, cara, eu, às vezes eu falo assim: não, tomara que eu não ganho, tomara que eu não ganho, tomara que eu não ganho, Para dar para os outros caras também. Você tá entendendo? Porque nós já oh, ganhou de novo, oh, ganhou de novo. Você tá entendendo? Então, assim, em 2009. Mas entre os livros você era muito diferenciado, você sabe disso? É, tinha, tinha uma, uma diferença, sempre teve uma diferença, assim, isso eu sempre é. soube. Mas assim, eu treinava demais, cara. Eu sempre treinei muito. Eu sempre treinei muito. E eu levei as dores da minha infância em relação à vida para dentro da quadra. Uhum, uhum. Porque se eu, se eu não tivesse levado essas dores. Esses aprendizados, essas coisas que eu aprendi na vivência diária pra dentro da quadra, eu não tinha vencido. Você é, tá entendendo? Tô. Porque assim, ah, o tie break, pô, os caras, tie break, agora ferrou. Ferrou nada, irmão. Ferrou na, répo, na época lá que eu não tinha o que comer, ali que era difícil. Isso aqui é só mais um jogo. Você vai ganhar no outro dia, ninguém sabe que você ganhou. Você vai perder, no outro dia. Acabou. E bola para frente, é rápido. Tem que ser rápido. Então, ah, o tie break ou é um o jogo contra contra não sei o que, vai ser difícil. É difícil o quê? Difícil é vender produto de limpeza na rua. É. Difícil é ter, ter o filho que nasceu agora. Você tem que levar a praia de comida para ele lá, que ele vai chorar. Mas que você passou. Então, Como que você, você, era, é... você tinha uma certa liderança ali de dar uma chamada de atenção. É, né? Mas aquilo, por conta da minha personalidade, não que, que minha personalidade ela é forte, é porque eu sempre acreditei que tudo vai dar certo. Eu nunca acreditei que alguma coisa fosse dar errado na minha vida. Eu sempre falei, eu vou ser jogador de vôlei, eu vou ser jogador de vôlei. Quando eu vi de água, é, produtos de limpeza na rua, eu falava, eu vou vender, eu vou vender e eu vendia. Cara, eu, eu, eu não gosto de pessoas fracas. Eu não gosto. Eu falei isso para meus filhos. A gente não pode ser fraco em nada na vida da gente, em nada. Tudo é possível, cara. Tudo é possível a partir do momento que a gente está de pé, a gente é possível. É. A única coisa é que a gente não vai vencer é a morte, cara. É. Isso aí a gente não vai vencer. Não tem como. Mas o resto, Dá não. Ah. E você acha que eu vou pegar ficar deitado numa cama dormindo, esperando o problema passar? É. Nem ferrando. E é cima, eu vou pra cima. Né? Eu vou para cima, minha vida inteira foi assim. E em 2009, foi o ano que eu mais joguei com dor. Eu tinha uma hernia de disco. Nossa, que dor. O é. hernia de disco era voltar todos os dias, cara, pra treinar. Nossa. E foi o ano que eu joguei melhor. Vai entender. Aí quando deram lá... O MVP eu falei: "Vocês estão de sacanagem, né? Melhor jogador do mundo. Estão tudo louco. Tô fudido aqui. Aí eu peguei, <laughs> eu peguei, um troféu, eu peguei o troféu, dei uma olhadinha pro Gibi e falei: "Chupa aí seu trouxa, tá comigo é. agora, é. troféu. <laughs> Você porque, é, agora? é lógico, ele ganhava tudo. Ah, ele é. ganhava tudo. É é porque né, o que sobrava com o Gibe era o seguinte, né? É. A gente chegava, vinha jogar aqui no Ibirapuera, porque o público feminino do vôlei é gigante, irmão. Ele é gigante. Tem é. mesmo. É 60% do público é mulher, eu mano. Tem um time é que é muita mulher, é mulher. muita mulher. E aí as meninas ficavam gritando, a gente chegava no liberar poeira, já via aquela fila, a gente tava do ônibus, já via aquela fila de gente assim. Aí a gente ia descendo o ônibus, a galera começava a gritar: Serginho, "Sergio, Sergio", ficava numa felicidade. Aí na hora que eu olhava assim, as meninas, chama o Giba aí pra mim. O patrão tá aqui, ó, confirma? É, não, mas ela tá ligado. Aí eu falava o Banguela lá com você. Lá. Mas era assim, mas eu sempre levei as coisas tudo na brincadeira, com muita tranquilidade, mas assim, cara, eu acho que por isso que a seleção deu certo, não por minha causa, porque tinha 12 caras ali que realmente acreditavam em tudo. Acreditavam em tudo, a, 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 não tinha. A, a gente tinha zona. A, a, não tinha aquela zona de conforto. Não existia. Uhum. Não, na minha vida ela não existe. Porra, e foi 20 anos, né, meu irmão? Carrego lá em cima. né esses... Eu fiquei 16, né? Eu fiquei 16 é. anos. Caralho, né? Jogando ali, jogando ali. E vai, e vai, viagem, volta e viagem, joga, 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 joga. Não é, não é fácil, cara. Seleção, você tá falando? Só viagem. A primeira foi pelo. Pela seleção já, para fora sim. Pra fora foi. A minha primeira viagem. <laughs> foi engraçado porque foi em 2001. É. E, e o celular. Eu não tinha celular com, com, com câmera. É, Na época eu não ainda, tinha, não. não tinha. Acho que a, o estado da arte não. era o StarTAC, lembra? O Start é. Não, 2001 ainda era o, é, o fim do, do Nokia com a cobrinha, do o jogo da cobrinha. Eu fui o jogo o da último, da mas amigos, amigos. ele não tinha câmera. É, não. É. E aí era a câmera, era a máquina fotográfica e a gente foi pra Portugal. Nós fomos para Portugal. E aí eu levei. Eu falei que quê? Eu vou tirar um monte de foto aqui e mostrar para os caras que eu já saí do Brasil na vida. Tá? Eu tirei um monte de foto, queimou tudo. <laughs> queimou tudo. Não tem uma foto de Portugal, mano. Uh -huh. Aí a gente foi fazer a fase final da Liga Mundial, em 2001. Porque o Brasil tinha ganhado a, as Olimpíadas em 92, foi campeão olímpico, ganhou a Liga Mundial em 93 aqui no Ibirapuera. Se eu não me engano, de 93 a 2001, o Brasil não ganhou mais nenhum título. E aí nós fomos classificados para a fase final. E eu era, eu, eu dividia quarto com o Maurício. o Maurício era o melhor levantador do mundo. Mano, melhor do mano, o cara era tudo. E era a tua primeira experiência na seleção, você encontrou foi. com o cara. Encontrei com Mas ele por que, que botaram, botaram você com ele já de, de parceiro então, de quarto? É isso? Foi parceiro de quarto. O problema foi chegar, pra, porque eu não sabia que ele me conhecia. <laughs> cara naquela ele... parte corporativa naquele. Né? Cara, também, eu, é, eu, eu, nunca eu nunca faço a pergunta pra vocês: quem é o ídolo de vocês? vocês têm algum? Porra, mano. Cara, hoje ah, eu diria tá. que é o gaulês. É o Só streamer. Ah, ué, você é, tá ué. entendendo? Não, então. É, você chega do lado. Não, oh, vai cara. lá, o cara tá lá no quarto, lá, você vai dormir com o quarto. Porra. Eu entrei em choque. O gaulês veio aqui no Flow e aí ele tava no sofá. Aí falou assim: o gaulês tá ali. E eu sou muito fã dele há muito tempo. Eu entrei em choque. Eu falei assim: não, não vou lá falar com ele, não. Fugir. É difícil, fugi, cara. Fugi. É difícil. Mas você já chegou, chegando? como você chegou ali? Não, nele? Eu, cheguei, não eu, cheguei, eu cheguei no Rio de Janeiro porque eu tinha que me apresentar. Quando tinha sido convocado, eu tinha que me apresentar. Aí foi num hotel lá no Leme. Cheguei 10, 10, 10 e meia da noite. É, exato. E aí eu cheguei no hotel, aí falei pra moça, né? Ela perguntou o que, que eu queria. Eu falei, não, mandaram eu vir nesse hotel aqui. Ela não achou meu nome. Eu falei, fudeu, vou ter que vir na praia, mano. Nossa. Aí ela falou, o que você que faz? Eu falei, eu jogo vôlei. Ela, ah, não, tá. Qual que é o seu nome? Eu falei, porra. <risos> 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 aí achou meu nome lá. Aí ela falou, ó, oh, o senhor tá no quarto 1404 com o seu Maurício Lima. Aí eu falei, o Maurício Lima da seleção vai. Que, que decide mano? essas coisas de quem? Sei, sei lá, que... a lista tava lá. Ah, não, eu não entendi. sei. É não o, RH, sei. o RH, é o RH, sei lá. Não é. sei. No final das contas, aí é... eu falei, porra. Peguei, peguei o cartão e subi, cara. Cara, e pra apertar essa campainha, cara. gelei. Ali. Já tava atrasado já, meu. Não, ele hum. já tava lá. eu é. tinha perguntado pra mulher. Ela falou: não, ele tá aí. Cara, eu fiquei uns 40 minutos na frente da porta para apertar a campainha. Fiquei, cara. Confesso que eu fiquei. Aí, na hora que eu apertei a campainha, E o Maurício é da minha altura. Hum. O Maurício é da minha altura. Mas o cara foi ficando grande, hein? Na hora que eu vi ele, eu falei, <laughs> Maurício, tirou uma foto comigo aí. Aí ele começou a rir. Ele falou, que foto que, é, moleque? Você tá louco? Eu falei, você me conhece? Ele falou, lógico que eu te conheço. Eu falei, você não me conhece. Eu falei, você me imagina, conhece. Final das conheço. contas, com aquele negócio, eu abra... aí ele me abraçou e comecei a chorar, meu. Comecei a chorar. <laughs> Pô, descarreguei, comecei cara. a chorar. É. E de 2001 a 2004 eu fui companheiro do Maurício foi meu parceiro de quarto, foi meu parceiro de quarto. Não, não, não. Aí a gente foi campeão mundial em 2002 na Argentina contra a Rússia, um, um tie break desgraçado que a gente ganhou, o Giovani sacou na linha bem na linha. Eu acho que se eu você... sei qual que é Giovani. Ganhou. Ah. E o Brasil nunca tinha sido campeão mundial de vôlei, o Brasil nunca tinha sido. Aí nós fomos campeões mundiais. Quando a gente foi. Quem que era Casca naquela época? Rússia, Itália. Rússia, Itália. Unidos, a Argentina né? foi pesado porque a gente tava jogando. Na, foi, porque foi em Buenos Aires. Cara, os times todos, maior a rival, assim, na história da tua carreira? Que você sabe... puta, esses caras sempre eram, tipo, embaçados, assim. Ó, eu. De, são ciclos olímpicos, né? São ciclos olímpicos. É, se falar de 2001, de 2001 a 2004, que foi Atenas. Cara, a gente passou o carro em todo mundo, então não é, tinha rival. Sabe que, <laughs> humildemente falando, passamos o trator por é, cima. É, cara, eu, é, eu falo, eu, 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 eu assumo Mas que é real. É que tem uns é caras, né? caras que são é, folgados, né? Tem uns caras que são folgados. Mas, mas eu... é que era assim, 3x7, 3x1, é, não, não é? é real, sabe por quê? Porque eu falo que dois, eu, essa geração de 2004 era é o time da pedalada, irmão. Era muito rápido. Pô, o Ricardinho, o Maurício, os caras estavam jogando demais. Diba, Voando, Dante, André Nascimento. E, e assim, às vezes a gente falava assim, ó. Quanto tempo vai ser de jogo hoje? Era assim, cara. Era muito rápido. Já queria voltar pro porque... por hotel? Já queria Porque a gente treinava demais. Ah. Cara, ninguém treinava. Gente... né? Muito, muito. Bernardinho fez a gente dar peixinho em asfalto, cara, lá na Holanda, cara. <laughs> que O <louco, cara. risos> que aconteceu? Essa história da Holanda foi muito louca. Que a gente isso? chegou na Holanda. Não sei se foi Rotterdam, Amsterdam. Chegamos e a gente tava numa fome, cara, desgraçado, viajando, tal. Aí voltamos. Só que, se eu não me engano, a gente chegou numa quarta-feira. E o Naubert jogou com o Schuil. O Chuil era um, um, um holandês que jogou na Itália com o Naubert. E era amigão do Naubert. E no outro dia era feriado na Holanda. Puta. Não sei que feriado que era na Holanda. E o Naubert chegou e falou pra gente: falou, galera, é o seguinte. O Bernardo quer sair pra treinar amanhã, só que não vai ter ninguém no ginásio. É feriado. Ninguém fala porra nenhuma. Porque o chuiu tinha falado para ele: vocês vão treinar amanhã, mas amanhã é feriado aqui na Holanda. Ninguém. Tá tudo fechado. Aí eu falei, nossa, que beleza, não vai ter treino. Né? <laughs> um diazinho. É, lá, um dia. Cara. Aí beleza. É que mano. vôlei treina de manhã e à tarde, De mano. manhã e à tarde. E eu carregava as bolas. É. Seleção de vôlei não tem ropeiro, não, irmão. Cada um não tem essa, não. Eu, não, eu não carregava. Disso, não. Eu, era, eu... Pô, eu vejo um monte de gente do lado isso? técnico. Isso e aí, aí foi em 2001, 2002. Tu era moleque, né? Que é que Eu tava chegando, mas, é. mas mesmo assim, mas no futebol, quem chega novato, você acha que vai carregar alguma coisa? É, o cara é ruim, é... hein? O futebol é outro esquema. Não, não é ligado. outro mundo. É. é outro mundo. E aí tinha um saco de bolas, e aí tinha um saco de bolas, e, e, e o saco, se eu não me engano, tinha seis bolas. Eu tinha que viajar com aquele saco, cara. Eu não podia perder aquele saco de bola. Era o treino. Eu, era tinha um, <laughs> eu, eu tinha um, o Anderson tinha outro. Cara, eu acho que o André Nascimento tinha outro. Se eu não me engano, era quatro ou cinco sacos de bolas. Então aí eu carregava. Aí o Bernardo falou assim: Ó, amanhã a gente sai tal hora pro, pro treino, hein? Beleza, vamos sair pro hotel, mas ele vai se ferrar porque não vai ter treino, porque o ginásio vai estar tá fechado. Chegamos no ginásio, o ginásio estava fechado. Mas varado. Aí varado. a gente, assim, pô, beleza, vamos voltar pro hotel, vamos descansar, porque a gente estava no fuso. Fuso horário louco. Fuso horário louco, beleza. Quando a gente chega no hotel, aí ele vê aquela... O estacionamento do hotel era asfalto, lisinho, cara. Liso pra ele, né? <laughs> Aquele concretinho. Ele falou, não, galera, vamos, vamos, vamos fazer uma mexida aqui. Aí eu falei, ah, não, não é possível. ele falou: pega o um saco de bola aí. Aí eu, desgraçado, eu já abri o saco, já comecei a jogar as bolas no chão anos, <laughs> assim com os caras <laughs> começaram a pegar. O saco de bola foi tacando assim, cara. Aí começou, cara. Aí começamos um, joga a bola pro outro. Aí aqueceamos, vai jogando, e todo mundo com sono. O Alberto tava puto. Não imagina! o careca, aquela careca toda vermelha aqui assim. Aí já começou o suar. E aí, eu não podia falar nada, porque viu, era primeiro, segundo antes de seleção, eu falei, vou ficar quieto, deixa que os caras os monstros lá, os ídolos, lá, os caras, os caras tem resolvem mais a voz, parada é, tem mais voz. E aí o Maurício foi treinar, o Giovanni começou a treinar, eu falei, ferrou, tem que treinar também. Se os caras estão treinando e o Nobel tava bravo. Cara, no final das contas, a gente tava fazendo ataque e defesa. Quando foi ver, a gente tava dando peixinho, cara. Treinamos. A gente treinou. Não dá umas raladas, nossa. Treinamos, treinamos, aí ficou, bravo, técnica, ficou bravo. Aí treinamos nesse. E aí, a gente foi fazer a fase final da Liga Mundial. O tem, tem que dar mais peixinho que os outros? Dá. Ei, Não, mas tem no treino? É obrigado a dar. Caraca, é muito Porque a isso. gente vai muito pro chão. É muito. Muito é. pro chão. Muito. cai toda hora no chão, tá pulando, tem que dar. E aí, em 2001, a gente foi fazer a fase final da Liga Mundial na, na, na Polônia, Katowice, na Polônia. E aí a gente foi, eu tava no quarto com o Maurício, aí semifinal contra a Rússia. Falei, Maurício, fudeu, mano, não vamos ganhar, mano. Ele falou, por quê? Eu falei, não, vamos tomar um pau da Rússia amanhã. Ele falou assim: ó, oh, me ajuda. Me ajuda a ganhar esse jogo que eu te tiro do aluguel. Aí eu olhei e falei, desgraçado, mano. Como é que... oh, louco. Eu falei, falou isso não dá não. Quem levanta é você, filho. Eu não faço nada lá, não. Eu nem quero nem chegar na rede. Olha o tamanho dos caras. Ganhamos, cara. Nossa. Ganhamos. O russo errou uma bola lá. Enfim, ganhou um jogo pesado. Ganhamos. Voltamos pro hotel. Aí eu falei, o cara falou vai tirar do aluguel, meu. Aí ele falou assim. Negão, amanhã é contra a Itália. Eu falei, Maurício, não vai dar. Ele falou: ajuda a ganhar da Itália que eu te tiro do aluguel. Eu falei, você não falou que era contra a Rússia, <laughs> desgraçado. Cara. A Itália naquela época. Tricampeão porra. Mundial. Oh, a Itália. Ah, os caras Oito é. vezes campeão da Liga Mundial. Os caras Só não tinha ganhado. Os caras era. E os caras eram medalha de prata na Olimpíada. Time pesado. Sim, tinha Aí um a ponta gente, lá bizarrão, não era? Esse daí que dá volta. Umas... bizarra, e a gente foi. Cacete na Itália. 3x0. É esse... Eu sei qual que é esse jogo. Vocês atropelaram, passaram por, cima, atro... passaram por cima. Atropelamos a Itália. E foi aí. Você até levantou. E aí, o que aconteceu? Nesse... Nessa... Nesse ciclo olímpico de 2001 a 2004, realmente quem era assim, um pouco de rivalidade era contra a Itália. Ah, pode... Era contra a Itália, porque o Naubert jogava lá, um monte de gente jogava lá, e os italianos. Na... É, porque eu joguei, da, na, na, eu Itália, joguei né? na Itália de 2004 a 2008 então assim os, os caras tinham um pouco de preconceito assim com o brasileiro naquela época lá tanto é que eu cheguei, um pouco, quando, eu cheguei eu, quando eu cheguei em Peatize o primeiro ano tinha um italiano que falou para mim que o Brasil só tinha banana mano. aí eu fiquei bravo com ele hein Falei, desgraçado. Do, do time, o cara, assim, do meu time. Eu lembro, cara. É... Todo jogo com a Itália era meio, meio. Tenso. Mas ainda é o maior campeonato de ah, vôlei não, do mundo. O né? campeonato italiano é o melhor do mundo. Não uhum. se compara. Os times. Né, é o NBA, nível. Né? É, é, o nível técnico é muito legal jogar lá. E aí, se falando de rivalidade, tem os ciclos olímpicos. Então, assim, a 2004 era a Itália, mas assim. Era rápido também, mas a gente jogava com raiva dos caras. <laughs> Tanto é que o jogo de classificatório foi um 3x2, a, a gente queria brigar com os caras no, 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 no túnel. Eu e o Alberto, vamos pegar esses caras na porrada. Olha que loucura. É. Deixa o cotovelo, né? E os caras <laughs> cara, assim, tipo, com medo da gente. Mas chegava na quadra, os caras ficavam na arrogância agora. a falar ah, não, não vai ficar. Aí quando a gente caiu na, na final contra eles, eu falei, ah, vou passar o carro desses caras. Mas na arrogância como é que é? Fica com cara de cu assim? Ou daquela é, torcidinha? É, nessa última Olimpíada é. os americanos estavam assim. E... Aí, aí falando em americano, então acho que o ciclo de 2004, é 2008 foram os americanos. Mas assim de rivalidade de jogo, porque os caras sempre respeitaram a gente. Ah, né? hum. a rivalidade de jogo e nós perdemos a Olimpíada para os Estados Unidos em 2008, uhum. a final. Você foi prata ali naquele. Ali. Ano, ali. Né? Aí perdemos para a Rússia em 2012. Sim, quer dizer, e a Itália não fazia nem cócega, e nem as pessoas perguntam. Mas e Cuba? Cuba era no feminino, não, Cuba era, um feminino, feminino, não era. era no masculino, uhum. não era no masculino, porque o feminino teve um, teve uma geração uhum. de Brilhete, Cuba que era cara, é. cara. Se a gente jogasse contra ela, a gente perdia, cara, porque era uma seleção pesada. Mas pesada. eu acho legal também. É, é um esporte que é bom todos são de certa forma mas ele o feminino no vôlei eu acho ele muito estra uma estratégia é, que não tem a porrada que tem no masculino para você é, jogar é, mas é muito posicional é, né é porque a, a mulher ela tem um assim um volume de jogo muito bom tem tem qualidade da manchete então isso facilita um pouco mais as defesas apesar que tem muitas mulheres hoje que estão atacando jogo, muito forte cara uhum. elas atacam forte então um um mais altas também né Estão ficando mais altas, né? Só que o masculino, cara, os caras estão cada vez mais fortes, mais altos. A bola vem pesada. Uhum, vem medalhada. pesada. Ah, tomar uma não é gostoso, não, viu? O, o perfil eu... de jogo uh, atual, assim, perto do, do começo da tua carreira, mudou muito, assim, do ponto de vista de força, de técnica? O que, que, que você acha, Sérgio? Cara, então, é, é, eu acho que hoje, tecnicamente, o nível caiu bastante. O nível do voleibol no Brasil, falando no Brasil, caiu bastante. O nível técnico, né? Uhum mas assim o, o voleibol é ele, é ele é jogado da mesma forma às vezes você tem você cai num time que tem, tem grandes atacantes atacantes com muita potência às vezes você cai num time que o cara não tem muita potência mas ele é rápido uhum. ele é mais habilidoso uhum. né então assim eu pegando eu pegando as, as quatro gerações os quatro ciclos olímpicos que eu joguei a de 2004 para mim não vai ter time melhor cara Caralho. foi o melhor time que eu joguei na minha foda. vida de foi 2004 Uhum. Minha opinião. E, e 2008, assim, 2012, foi. Você acha que foi diferença técnica mesmo? Ou alguma coisa, um detalhe Então, as detalhe. duas finais a gente tava jogando bem, né, cara? Detalhe, é. né? As duas finais a gente tava jogando bem 2008, a 2012 foi pesado porque a gente tomou uma virada, né? É. Doeu. Ali doeu. Mas também era para ser assim: duas de prata, duas de ouro. Porque se fosse quatro de ouro, eu não ia vir aqui, não, cara. Vocês estavam ah, ferrados comigo. Não, é quatro de ouro. Nossa, não, <laughs> amor. Ia honra, ser mano. demais. Que louco, que isso, não. É, é muito brabo. Aí tem que deixar pros brabos lá, Felps. Não, né? caras é que tem. Não, é muito ídolo. Porque é o, é, no individual, é uma coisa. Você falou, pô, eu fui muito garrido. É, mas não, você mas tem... é, foi você até tocar nisso porque o esporte coletivo, né? Quando você perde uma final, é sinônimo de derrota pesado, né? Agora, se você correr chegar em segundo, né, numa natação, você, você ganha uma medalha de prata. Tem um outro gosto, né? Eu acho que o brasileiro poderia o esporte... valorizar um pouquinho mais é a conquista. Não, vai perder, vai ganhar. No um alto nível, é oh, isso, meu né? Meu. A vida da gente. Eu, às vezes, pô, conseguimos, não conseguimos. É na vida, né? E o esporte é uma coisa muito muito emocional, né? Também, assim... Sim. Pô, eu perdi interclasse e chorava. Sim, de meu Deus cara, do céu, é pô, perdi. Imagina... Você não a final você o quer, olímpica? Você é, quer. é, mas eu vou te falar, cara. É fisicamente no Olimpíada, tá todo mundo bem, uhum. fisicamente. Uhum. mentalmente. Ah, aí que você vê na hora do, do onde o bicho pega, aqui nessa época já tinha já, preparador é... psicólogo? A gente tinha uns psicólogos, psicólogo, mas a gente deixava os psicólogos loucos, né? Meio retardado. <laughs> <laughs> eu acho que o psicólogo que vinha na seleção falava ah, que esses caras aí, mas não, mano. <laughs> mano mas... Teve um psicólogo. O psicólogo tinha que levar o psicólogo <laughs> e o psicólogo, né? Viu o cara sair mal, né? Os... Não, o, psicólogo o psicólogo tentava, tinha que fazer Não, um porque assim, cara, a gente era tudo louco, cara. Uhum. Ricardinho, cara, ele zoava todo mundo. Ele zoava o psicólogo, ele zoava o Bernardinho, ele zoava todo mundo. Né? O Rodrigão, o Anderson. Mas assim, a gente, era, a gente era aqueles loucos do bem, sabe? Sim. Mas assim, o psicólogo sofria na mão da gente. É, não era fácil, não. Contar as histórias aqui. Não vou nem contar, porque o psicólogo era muito gente boa. Ele não merece. <laughs> é. Mas você, na tua carreira toda, você foi. Você, o técnico da seleção sempre foi o Bernardinho, né? Na seleção sim, sim, sim. Cara, como é que era a relação da equipe com o Bernardinho? Você fala assim, esporte coletivo? Ganha junto, derrota junto. O que que, o que que o Bernardinho, qual que era o estilo dele para manter esse clima, cara, que foi responsável aí por... O, o, o Bernardo era um... A gente sempre, uh, ele sempre teve uma relação muito boa com os atletas, assim. Ele, ele sempre cobrou muito. <laughs> Pô, imagina. Demais, né? demais. Então, os treinos eram excelência todos... Cara, os nossos treinos era melhor que qualquer jogo, cara. Você treina aqui para na hora do jogo tá baixo, mas ainda assim é alto. É nesse Nosso nível. treino era melhor treinar do que jogar. Era bonito de ver. E eu assistia, né? Porque eu tava ali, né? No meio da quadra. Eu tava o único que teve camarote VIP ali no meio da seleção. Era eu, porque eu ficava vendo o Maurício de um lado e o Ricardinho do outro. Aí André Nascimento, do outro lado o Anderson. Aí do um lado o Gustavo, do outro lado o Rodrigão. Porra, só... É. E, do você lado, é um na beijinho, e você eu não é um Eu agia só olhando. <laughs> você não tinha que, os que defender os ataques deles. Ah, tinha, latino. mas de jeito que eu ficava ali só observando os caras. Eu falo, Caramba, que treino é esse, cara? Era muito louco. Era muito louco. Se pegou, não, não, não tinha, cara. O Ricardo era um garçom, né, cara? monstro. Um monstro. Uma velocidade que nenhum, nenhum levantador vai jogar. Mas você tem um fundamento muito louco de, como libero, Líbero, né? Porque às vezes o, é o, o levantador teve que sair na bola e aí sobrava para você. Aí já eu levantava. Cara, aí você é, então e, e, nisso, e, é faz jogada louca nisso. Por conta disso, a posição de Líbero também ela foi um pouco ela começou o pessoal começou a olhar de uma outra forma porque eu comecei realmente a levantar também e organizar a equipe quando o, o nosso levantador defendia a bola era é o Bernardinho segundo do da... levantador se ele exatamente tava e o Bernardinho apoiava não ele tava dando certo né se ah. com dava errado eu corria né? <risos> <risos> mas tava dando certo e isso é, é, é... começou a dar uma fórmula legal para a posição de líbero. Né? Porque realmente quando, quando a bola sobrava para o Pro Rodrigão levantar, eu ficava com medo, né, cara? <laughs> Porra, você eu quer... Ferra para eu Lucão, a bola só pro Lucão, meu Deus, agora me ferrou. Mas assim, aí eu pegava, nessa época aí, eu pegava, assumia, e aí nisso ficou. Então a gente conseguia construir o contra-ataque melhor. Uhum. Então a bola já não chegava tão quadrada os caras ter que rodar. Mas a essa bola. parada rolava, né, Serginho? Porque quem sacava é, evitava também jogando na tua mão, não, né? Não, não sacava em mim. Não sei como... Era muito difícil, era muito difícil. É, a, o, o mundo inteiro eles, eles não, não sacavam, eles corriam, sacavam no Giba. Aí você desenvolveu essa segunda qualidade que é de ser Não, porque assim, é, é depende da né? posição, depende é. da posição. Então a gente sempre passava em três o saque viagem e o saque flutuante, que é aquele saque mais colocado, uhum. passava em dois. Então ali, é, falando de 2004, as, dependendo da posição, eu estava no meio, no meu lado esquerdo estava o Giba e do outro lado estava o Dante. Aí o Giba me chamava e falava: Você assim, me cobre aqui. Aí eu olhava pra ele, tá bom. Aí o Dante, na mesma hora, eu me cobre aqui. Eu falava: Vocês decidem aí pra quem que eu vou cobrir, Vocês quer me ferrar? Alguém tá se borrando, é... né? tá se... Então eu tinha que fazer. Eu tinha que cobrir os caras. Só que, tecnicamente, quem passava pior era o Giba. Então eu me matava pelo Giba porque eu não podia perder o Giba na fase de passe, na fase de ataque. Porque o Giba atacava tudo, cara. Então eu falava assim: Não, eu vou me matar aqui no Giba aqui, porque os caras vão sacar nele. E realmente o mundo uhum. inteiro vinha macetando ele. Eu falava, todo lado do Giba, no não largo ele não. Uhum. Ficava do lado dele para tentar pegar essa bola dele para liberar ele pro ataque. Aí ele no ataque. Sai de baixo. E, né? e, e você começou a. Você tinha, tinha a liderança do Bernardinho, mas você enquadra também, tinha a sua no sentido de combinar a jogada com a galera, Sim. abrir paralela, Sim, tal. Sim, isso a gente, eu, faz, eu fazia muito. Isso não vinha do Bernardo. É lógico que tinha uma instrução, é, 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 tinha aquela pré antes do jogo, que ele falava, galera, ó, vamos fazer isso aqui, vamos fazer isso aqui. Mas tinha hora que a gente realmente tinha que tomar a, a, a frente da situação. Porque quando você está dentro do jogo. Você sabe o que está que acontecendo? Quem tá fora, não. Uhum. Então, muitas vezes eu eu, eu eu chamava, falava, ó, fecha, abre o braço. Uhum. Sabe? A gente fazia algumas técnicas e dava certo. E não tem aí, problema não... dar conflito aí, às vezes. Não, ah, não, não. Mas eu vou te falar, cara, o voleibol, ele é muita repetição, repetição. Cara, às vezes você vai fazer, dar tudo errado. Às vezes eu, pô, quantas vezes eu falava, abre a paralela, o cara vinha, pegava no meu peito, a bola explodia, aí o gibaí, ele vai subir. Aí eu ficava com raiva dele, eu falava, ah, na próxima eu pego. É quando eu Sim. pegava, é porque tinha a Sim. gente tinha que tomar esse é. essa iniciativa de fazer essas táticas, né? Uhum. Normal, mas era era um, um jeito de ver não que e às vezes eu nem falava o Bernardo falava vou abrir a paralela agora quer dizer tinha que fazer, não tinha não tinha e, jeito. E acho que você passou também por uma coisa legal pegando esse gancho aí que você passou, Diego, que é o seguinte. Você também conviveu, você teve uma renovação da seleção, Você viveu a galera entrando com Eu peguei quatro, eu peguei então, quatro gerações. Eu peguei, eu peguei, A galera nova, como que você recebia? A geração não, a primeira? gente. Já... Ah, é. E, e uma um coisa comum, é, é. E uma coisa muito comum em empresas, inclusive, como é que foi lidar com o filho do chefe? Não, com o Bruno, não, foi tranquilo. É. Porque... Não, é verdade, é verdade. Eu acho é. que é difícil pra eles dois também, porque imagina, sabe? você vai abor seu filho pra mas jogar. Assim, ah, é uma o, pressão, o Bruno, né? o Bruno, falar um pouquinho do Bruno, eu, eu. eu... Eu lembro quando o Bruno chegou na seleção. Quando uhum. o Bruno chegou na seleção, ele tinha sido campeão da Superliga jogando. Uhum. Ele tinha chegou, que ser convocado. Chegou com moral, né? Não, ele tinha que ser... Jog... E o moleque é um líder, cara. É, o que eu moleque eu pergunto, é líder. Por isso que eu pergunto. porque eu, é... eu falo moleque porque eu sou mais velho que ele. Não, sim, ele mas é líder. É... O é líder, também deixou um... Sabe? É, não. É... O moleque é líder. É responsa, ele é sabe dele. jogar. Uhum. Ele sabe aonde que ele coloca Não, a bola. É a responsa indireta. Como jogador. É como até pessoa... maior, né? Porque é. ele é filho do homem. Ele então... tem... Não, é... essa pressão só ele sabe dizer o que ele sofreu. Psicólogo é. lá também, é... é, ele é. sabe. Mas ele tem. Porque a mãe dele jogou muito também, né? Hum, a Vera que... jogou demais. É. Então a Bossa mas... jogou demais. Mas agora repensa você dando peixinho lá no, no asfalto. Imagina essa criança que nasceu dando peixinho no asfalto e viveu a eu vida não, inteira dando peixinho no asfalto. E ele, e eu, eu lembro. Então, assim, eu, 2001 a 2004, eu não mandava nada. Né? Depois que eu fui campeão olímpico, aí a gente começou a mandar. Aí eu comecei a mandar. Mandar no sentido assim, ó, chegou, vai ter que treinar, moleque. Então, assim, a gente dava alguns. Você se ligava o cara dando moleza assim. Não, não, mas não tinha. A gente criou uma hierarquia dentro da seleção brasileira que não existe isso. Em 2004, eu, brigue... eu já briguei com o Gustavo, eu já briguei com o Nauber, eu já briguei com o Giba, eu briguei com o Nauber num jogo Brasil e Sérvia no Japão. Eu lembro de você dando uma porrada no Giba, mas O Giba merecia umas porradas. É, mas. O... <laughs> Aquela. É, peito, é. Né? esse aí, essa claro. cena mesmo. Eu amo, Porra, tipo, ó, o, acorda, o Giba. Mas, mas ali eu entendi que era um bagulho de comemoração, né? Não, não mas ele tava dormindo, mano. Eu falei, acorda, <laughs> não vou falar o resto. É, mas o. o, o, pudo, o pudo, é... não, pegou? Mas teve TV. um jogo, acho que não sei se foi Copa do Mundo, no Japão, claro. contra a Sérvia. Cara, eu discuti com o Nalberto pesado, cara. E aí o que aconteceu? Eu subi quatro bolas e as quatro bolas, ele, ele que, que atacou e nós ganhamos sete. Cravou. Aí o que aconteceu? Ele veio, me abraçou, eu abracei. Tamo junto. Porque homem tem dessas, <laughs> é, né? Daí, daí. Você joga, ah, vai tomar no seu cu, vai. daqui a pouco. Ah, que cedane. O homem tem muito disso. Né? E eu já briguei com, com o Ricardo, então, com o Bernardinho era direto. Era direto. Mas assim. <laughs> Eu trato com o Mario respeito, né? Não, treta, mas mano? Mano, tem uma coisa aqui que a galera de casa não sabe: aqui, né? Quando, antes de começar o programa, a gente tem os videogames aqui, né? Nos estúdios Flow. E <laughs> eu adoro, jogo lá. E nosso maior rival é o Igor, que joga pra caralho. E a gente até tenta, até ganha muito raramente. E às vezes ele tava jogando esses dias e ele tava indo bem. Eu falei, cara, ele vai conseguir. Ele não fazia o bagulho. Eu, não, eu fui lá, tentei apertar os botões ele ficou puto. Eu falei, foi, foi mal, cara. Eu quero ver você ganhar, tá <laughs> ligado? Apertar os botões jogar. Não dá, não pode. É proibido. Eu, é, mas eu queria ver ele ganhar, cara. Acharam até a. a, a... Ah, você colocou a Argentina. Lá, olha, lá. olha lá, tomou aquele. Presta atenção. O <laughs> Otis mandou bem, né? Você viu Watches, lá, é, que... Ele olha com é. a cara, você viu que, ó. Não, é. Eu olha lá. lá. Que o que tu disse ele pra ele, é. porra? O <laughs> que, que tu disse ele pra ele na real? Só o final que eu lembro ele. Eu lembro, é, eu também. Só o final <laughs> Quem? Ah, Mas já... é um. Cara, eu é. vou te falar, eu já joguei com um cara bom. Mas igual o Giba. É foda. E na Itália, ter... tinha uns caras que você também podia dar. É... Você dava umas dedadas não, assim também nos cara caras. os caras. Ó, tem uma parada que é muito louca, eu nunca contei isso pra ninguém. Quer dizer, quem é do. Vo... Ali, a galera que jogou comigo na Itália vai, vai, vai lembrar. Os caras me respeitavam muito na Itália. Todo, todo mundo. Todo... Então o meu time. Cara. tinha cubano, tinha alemão, tinha servo, tinha búlgaro. Tinha de tudo. Menos italiano. Menos italiano. <laughs> Ligado, tinha 3, de é. tudo, tinha de tudo. Teve um jogo Piacenza, que eu tava jogando, Piacenza. contra Perúdia. Uhum. E tinha um líbero em Perúdia, chamava Rinaldi. No aquecimento, ele atravessou a quadra e veio na minha direção. Pô, até aí, tudo bem. Aí ele falou assim: Sérgio, eu queria fazer ataque e defesa com você. Eu, como é que é? Eu queria fazer um ata o ataque e defesa é o aquecimento. Sim, uhum. Só que assim eu Sim. aqueço com o cara do meu time, irmão. Eu vou aquecer com o adversário, cara. Você tá entendendo? Sim, uhum. é estranho, é, né? Mesma é coisa se você não, pegar o Neymar. Você, com você pegar o, o Neymar é. com o outro jogo Bom, Brasil é. e França. Os caras estão lá batendo bola lá antes do jogo. Você é louco? <laughs> eu nunca vi isso. Só... Aí eu falei assim, falei, vambora. Aí começou o aquecimento, aí o cara começa a dar toque pra mim, eu dou toque pra ele, dá manchete. Aí ele começa a atacar, aí eu defendo, eu ataco nele, ele defende. Mano, ele deu cada porrada em mim no aquecimento. Eu falei, esse cara é louco, meu. Aí acabou ali, tá os dois suados, porque o juiz chamou para reunir, para começar. Hum. O Piazza, 3 mil pessoas. Ele pegou e me abraçou e falou, Sérgio, era meu sonho bater bola com você. Nossa, que louco. Não. Eu falei, esse cara é doido, cara. Pô, e aí... bonito, mano. Não, bonito, e aí bonito, pra ganhar. E... Não, mas e pra ganhar deles? Gerou um afeto. Ok. Não, não, porque o cara tava jogando pra caramba. Eu falei, porque eu tava do outro lado. Eu falei, puta, pra ganhar desse desgraçado agora vai ser foda. Não, você deu uma incentivada no cara ali no psicológico, né? Não, e o cara queria. E aí o cara queria. E no final ele pediu minha camisa. Oh, Pô, eu dei. Eu achei claro. do cara, eu peguei e dei minha camisa. Eu pedi a dele. Eu falei, não, você me dá a sua, porque eu quero a sua também. Peguei a camisa dele. Então tem umas paradas que, assim, que... que, que que acontecer o que acontece no vôlei assim com a galera do vôlei que que eu fico muito feliz porque aquilo que eu falo a posição de livro, ela veio e eu consegui fazer um ó, é, mudar o estilo de jogo não ficar naquele negócio de manchete ah vai daqui não cara vamos fazer de tudo aqui vamos organizar vamos ser um outro técnico vamos incentivar porque cara lidar com pessoas é difícil cara é foda. Pô, trabalhar com gente é difícil, irmão. Não, totalmente. É né? difícil. Com gente sobressão, é. né? e ego, é. né? E o alto nível. É. Alto, é. nível é. O alto nível, o alto nível. Então, às vezes, o Giba podia dar porrada nele. Eu podia xingar ele. O desgraçado, roda a bola. Põe essa bola no chão, você não é o Giba. Aí você vai ver ele que ficava com raiva de mim. Aí... Eu falava, Beleza, ele tá com raiva de mim. <laughs> não era, era do adversário, de você, né, de... É, mas ele dava nos cara. Então é. tinha assim, aí tinha outros jogadores que eu tinha que chegar mais na manha. Não podia se não, se, chegar, se não expor, não. porque porque é. aquilo que eu te falei, a, cada um tem a sua qualidade de vencer, né? Então tem cara que você tinha Mas que chegar se mais na frente. Mas isso é manhã. entrosamento, né, mano? Você sabia é. até onde você pode ir para o um, né? E confiança, liderança. É. Isso aí acabou se tornando a liderança, entendeu? Total. É. Acabou se tornando a liderança. Então, eu acho que a gente conseguiu, além do respeito, é lógico. O Bernardo, ele fazia isso muito bem, né? De cobrar a gente. A gente sabia que ele era um cara muito para frente e tal. Que ele soltava tudo ali, que ele não guardava. Sim, sim. Mas a gente sabia que ele. Não é que ele tava xingando, porque as pessoas olhavam aquilo e falavam, meu, o cara tá xingando você. Né? Não, mas demorou. Vou Ninguém boar, ali, né? é. É. ali é perninha, Respeito, é. tem é. respeito por trás. Respeito né? total, respeito total. Acho que foi isso, o trabalho, a pressão, a vontade uhum. de vencer. Uhum. Acho que isso aí foram as coisas, assim, que, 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 que fez com que a gente. E o Bernardo ali como chefe também, de ah, vamos, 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 vamos. E trabalho, né, cara? Trabalho. E, e, Sérgio, aquela situação que quase te tirou do Mundial lá de 2002, cara, que você tava com, com um problema, é, como é que a história? Furuco, cara. Né? Caramba, eu tive um furuco, bem próximo à virilha. Eu já tive, de pelo encravado, essas coisas? Né? Cara, o meu foi estresse, cara. Caramba. De estresse, de estresse. E aí, tava para fazer a final. Na virilha. Na virilha, Nossa, que é a marca aqui até cara, hoje, tem então, é uma marquinha aqui. Uhum. E a gente tava no hotel. Em Buenos Aires, aí eu chamei o, o, o doutor. Falei, doutor, olha isso aqui. E eu, e, eu, e eu jogava de sunga. E a sunga pegava em cima. Cara, tava doendo demais. Tive febre. um calombão. Aí ele falou assim... Eu... E era final já? A final era no outro dia. Ah, pode Aí ele pegou e falou assim, eu, Sérgio, só tem uma solução. Eu falei, qual? Ele falou, ó, vamos drenar agora. No e pelo eu... ali, assim, tipo, tipo... Aí eu falei, vamos drenar? Eu falei, porra, o que, que é isso será? Eu falei, o que, que é ele? Não, não, vamos espremer isso aí agora. Com... Eu vou cortar e não vamos espremer. Eu falei, você tá louco. Aí o Giba, Giba o Ricardinho, vai que a gente te segura. Aí eu falei, então me segura. Sem anestesia, sem nada. Nossa, os caras seguraram meu braço, sem nada. Nossa, os caras sem... seguraram, segurou o Anderson. E, ah, e eu lembro mano. que o Ricardinho falava assim: não, deixa eu passar o walker que eu quero espremer pra fazer. <laughs> Vocês estão loucos. E foi. Ah. Aí o doutor pegou o bisturi ali, Caralho, cortou e espremeu, cara. É Alívio na hora, a dor, né? Só ficou Agora eu gritei, irmão. Não, ah, a, não. Porra. Depois que, depois que passou... Não, mas um... depois, depois, babei depois. Cara, <laughs> não, o cara, alguém, de Certeza que você enfiou uma, uma toalha na boca e mordeu, né, Mordi, Mordeu, eu peguei e coloquei. É é que tinha que late, latejando o furuco, Não, não, furucu, tinha, né, aí aí não cortou... tinha tempo pra você ir pro hospital, fazer um trampo? Não, não dava. Não dava ah. tempo. Tinha, não, tinha, não tinha como. Se... Eu ia ter que ser internado, não tinha como. Porque aí tem medicação, é medicação pode ser dope. Não tinha como. E você jogou com dor. Não, mas aí nesse dia eu não joguei com dor, Ele porque deu eu só ponto, joguei com, algumas coisas, Joguei só com um pontinho pequenininho, tal, deu ponto, joguei com um pontinho pequenininho, ah, tal. Mas loucura. se eu não tivesse feito isso aí, eu não ia conseguir jogar, porque eu tava com febre. Ah, ah pode crer. Eu não ia conseguir jogar, foi esse prêmio, cara. Eu vou te falar, aí Uma bagulho de guerra estrela. mesmo, né, velho? Pô, e... Ah, mas eu não ia ficar fora do final de mundial nem é. fudendo. Então, então, e aí? Ah, não, não. O né? um furúnculo? Não incomodou um pouco? Você não, não. Só de adrenalina né? já, ó, já foi. era. Foi, eu falei que. Bom, bom pro jogo. Que louco. Não, de detalhes, mano. né? Você não, imagina. É o furúnculo que tirou a. É, exatamente, Brasil, né? É. Não, isso era uma puta história. Não, e eu. E eu só tinha eu de líbero. Não tinha reserva. Ah, não tinha? Não tinha reserva. Como que resolve? É. Aí não tem... Ah, nada se vira, lá. né? É. Se vira. Eu falo que eu, eu era o único que não podia machucar. Caralho. Cara, eu corri muitos riscos. Quem que fazia... Assim, né? ah, quem que era o segundo melhor na função, assim? Vamos porque tá jogando o um Rachão. É um contra. É só você de líbero. Quem que fazia o líbero do, do, do outro lado? Pô, o Nauber fez muito bem em 2004. Nauber fazia bem. Ali eu via só o Nobel mesmo, naquela geração de 2004, hum. só o Nauber. O Naubert era craque, né? Ah, Foi craque, né? Craque, é. é. Foda. demais, fazia tudo muito bem. E cara, como que foi o lance que eu acho que é a, a fase mais impressionante da tua carreira, que é a, a tua aposentadoria, que não foi a aposentadoria, bicho. Cara, Essa isso aí foi. foi foda, hein? É, mas 2012, quando a gente perdeu, eu não queria mais a seleção, eu fiquei bem chateado assim. Foi, fiquei um mês sem sair de casa cara, quando a gente perdeu a final. Ah tá, que foi a. Que foda, foi a Rússia. Né? Eu fiquei, mal. Uhum. Eu fiquei mal, eu fiquei mal, fiquei mal assim como atleta. Você tinha quantos por... anos ali? 30 e. Pô, Messi é, Feelings, né? 36. É. Também, a mesma coisa quando perdeu, falou, cara, parei a seleção, depois. É. É. E é. eu não queria mais. aí, eu, porque eu, eu falei, cara, eu joguei três Olimpíadas, um ouro e duas pratas. Não, mas você continuou jogando aqui nos clubes? Não, eu fiquei no clube, mas eu não queria mais seleção. Tava o quê? No SESI nessa época? Tava é. no SESI. Aí eu não queria mais. Eu tava bem desgastado mesmo, porque eu tava longe da minha família, eu queria estar perto da minha família. E aí, eu, se eu não me engano, eu fui pra Globo, eu peguei e falei assim, ó, parei. Uhum. Nas próximas eu não vou mais. Aí decidi parar. Só que aí os meninos que foram convocados, aí houve uma pressão muito grande uh, por, por conta da comunidade do voleibol, e os meninos não foram bem, cara. Aquilo que eu falei, a galera gosta de comparar, cara. É foda, Porra, cara. isso é uma merda, cara. É, é. Porra, eu joguei de um jeito, outro vai jogar de outro jeito. Cada um tem uma fórmula de vencer, cara. E o cara que foi pra seleção, ele merecia ir pra seleção. Ah, é. Né? Não é porque ele foi pra seleção porque não tinha, não. O cara merecia estar lá na seleção também. Né? e aí o a seleção brasileira um, tipo assim se via nitidamente que o nível caiu assim, o nível técnico do livro ele tinha caído por conta dessa pressão eu acho que se, eu acho que foi muito difícil para os meninos lidarem com essa pressão também uhum. né aí quando houve é, a, a candidatura do Rio para sediar os Jogos Olímpicos e aí o Brasil ganhou aí meu meu filho Marlon ligou na hora para mim é. aí ele ligou pai você viu eu Falei, viu o que, ó Olimpíada vai ser no Rio de Janeiro, pai. Volta para seleção aí, ganha rapidinho esse negócio. <laughs> tipo assim, não simples, não. Né? <laughs> Fácil, né? Mais um ouro para mim. Por favor. Nunca Só, isso? Nada, Só cara, isso, filho. Falei esses <laughs> moleques estão tudo loucos. No final das contas, cara. Aí o Bernardo, eu sempre tive, eu sempre tive uma relação muito boa com o Bernardo. Ele sempre ligava, perguntava como é que eu tava, porque eu tinha em 2010 eu tinha feito uma cirurgia nas costas. Eu pedi para ficar fora do mundial em 2010. Por conta do de uma, de uma hernia de disco. E eu tenho quatro parafusos nas costas até hoje. Se o vôleibol me deu título, me deu quatro parafusos também. <laughs> é, eu fiz artrodese. Uhum. E aí eu, ele perguntava para mim como é que eu tava. Eu falei bem, Bernardo. E suas costas? foi tá bem. E ele, vamos voltar? Aí eu falei, Ih, capaz, e agora? Aí no final das contas, voltei. Aí voltei. Aí falei pro o falei, pai, vai voltar. Ele falou, não acredito. E os moleques acham que é. Vamos lá, né? Ganhar rapidinho e vir embora, né? Uhum. Ah, mano. Final das contas, cheguei em Saquarema. Num domingo à noite, pra me apresentar. Porque Saquarema é o centro de treinamento da seleção. Eu cheguei num domingo à noite lá. Aí eu desci da van. Porque Rio de Janeiro, ali, até Saquarema é longe, mano. Uhum. Pô, dá uma hora, uma hora e quarenta de van ali. Aí a gente, porra, dentro de uma van. Enfim, chegamos. Cheguei lá, não. Saquarema desci da van, foi quadrado já. Você a mãe do lado também, é. Aí eu falei, o que, que eu tô fazendo aqui de novo, cara? E o treino era de manhã, cara. Caralho. Treino de manhã, eu falei, cara, será? Cara, fui. Aí falei o quê? Ninguém treina mais do que eu nesse lugar. E saquarema é o seguinte, você sai do quarto, você tá dentro do ginásio, irmão. Você tá dentro da quadra. Você sai da quadra, você tá no refeitório. Do refeitório está no quarto. Não tem mais nada. É vôleibol 24 horas por dia. É vôlei o tempo inteiro. Eu falei, meu Deus, eu não vou aguentar isso aqui, não. Eu tava com 40 anos. Quando eu fui treinar, e o Bernardo falava assim: ó. Treina, cansou, sai. Hum. Eu fiquei com esse negócio na cabeça. Eu falei, pô, ele deve estar tá doente por falar um negócio desse para mim, né, mano? Tá com febre. <laughs> Aí eu falei, quer saber? Ninguém vai treinar mais do que eu nesse lugar aqui. Foi uma, fórmula que eu, foi uma fórmula que eu achei para que os meninos evoluíssem, ah, é verdade. cara. Eu te conhecia, velho. Ele falou isso, não foi foi, não foi de graça. Ele foi para estigar. É, é, e eu comecei a treinar, cara. Cara, eu treinei. Eu treinei igual um louco. E ele falava, sai. Eu falava, não saio. E ficava, ficava treinando, ficava treinando, treinando, treinando. E os meninos via eu treinando. os Mais caras, velho. Mais velho, os caras falavam assim: a gente não pode treinar menos que o cara. E os caras começaram a treinar também. Que e bom. os caras foram evoluindo. Então, assim, eu voltei para a seleção. foi para. Tecnicamente. Né? Foi mais por conta dessa liderança, sabe? Dessa liderança de estar é tá ali, de mostrar, de valores, uhum. de exemplo. E os caras foram, cara. Os caras foram comigo. Os caras foram comigo. Foi e aí. foi uma parada única para ti, né? O Olimpíada no Brasil, né? O cara vai buscar o bi, né? Porra, vamos tentar. Mas uma aí alguma. que tá. Eu não fui. Eu não fui para a Olimpíada para buscar o bicampeonato. Vai crer. Eu não fui. Eu fui para fazer com, os, com que os meninos se tornassem campeões olímpicos. Que louco. Uhum. Porque se eu tivesse ido para buscar o bicampeonato, a gente tinha perdido. Certeza. A minha meta, eu sabia. A minha meta era ir lá fazer com que os meninos se tornassem campeões olímpicos. Porque eu tinha sido campeão olímpico. Uhum. Em 2004. Um sabor, né? E eu vi o revés duas vezes. Em uhum. 2008 e 2012. Eu era o único campeão olímpico daquela geração em 2016. Hum. Eu falei, esses meninos vão ser campeões olímpicos, eu vou fazer com que eles se tornem campeões olímpicos. Tanto é que quando eu, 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 eu a gente acaba o jogo, eu vejo o Bruno, a gente se ajoelha. Essa cena é foda, cara. Entendi. Eu não, eu não consigo nem olhar, eu choro essa cena. Tá eu e o Bruno e aí, a gente se pega um na mão do outro e eu falo para ele, eu te falei que você ia ser campeão olímpico. E ele pega na minha mão e começa a agradecer. Ele fala: "Obrigado, obrigado." Choro igual criança, porque eu falei, cara, eu consegui fazer com os meninos. Eu nem tava pensando em eu, nem porra nenhuma. Sabe na hora que eu fui lembrar que eu era campeão olímpico no Rio, na hora que eu recebi a medalha. Quando tá lá já no hum. pódio. Na hora que eu abaixei aqui, o cara colocou a medalha e eu falei, puta que pariu mais uma. Acabou, saindo do fumo pra uma churrascaria. Cara, eu, eu, eu não sabia nem onde eu tava. Eu tava com tanta dor no corpo. Eu falei pro mar meu filho tava lá, eu falei: pega o carro e vamos embora. É mesmo? Ele falou: Que isso, pai? Você é campeão olímpico. Celebra. Eu falei: Vamos embora. Peguei a mala. Viemos embora para São Paulo. No mesmo dia. Caramba. No outro dia eu tava buscando meu filho na escola. Eu falei: Beleza. É isso que eu quero pra minha vida. Voltar. Caramba. Porque eu vou te falar: Pode crer. Ser ídolo no Brasil é muito fácil, cara. Sério? É. Vai jogar vôlei. Hum. Você tá entendendo? É. Joga futebol. Faça uma música ruim. Faz uma música aí, faz um vídeo se ele viralizar, que você vai ver quantos mil seguidores você vai ganhar. Fácil? Tá muito fácil, cara. Mas não é só isso, é. Mas esse não é o tipo de ídolo que a gente tem, é. que, a gente tem que se, sabe, se espelhar, olhar. É. E eu não quero ser esse tipo de ídolo. Legal. Eu falo pra, nas minhas palestras, cara, a gente tem que ser o ídolo dentro da nossa casa. Pros nossos amigos, pros nossos parceiros. Uhum. Quando seu parceiro seu estiver passando uma dificuldade, você falar, não, irmão, vem aqui. Vai por aqui, ó, que você vai conseguir. Você tá entendendo? Uhum. Porra, eu não ando no meu carro, não tá escrito Serginho do vôlei, não, irmão. É... Ah, vou estacionar aqui porque eu sou o Serginho do. Não. Eu não saio pendurado com as minhas medalhas no peito. Pra quê, mano? As medalhas estão em casa lá, só servem de história para contar. Elas não têm valor nenhum, não. Elas mostram a dificuldade que você passou. né? Elas é, né? mostram isso. Elas mostram é. isso. Então essa história você tem que passar pra molecada, passar pras pessoas Fala, falar, cara, é. vai ó, a cena ali, ó. O pô, já... essa cena é foda, cara. Aí, ali ó, Isso aí foi foda. E a cara dos italianos, pô, foda. Vocês italiano encardido. Quem que era ali? Ah, ó. Essa cena o é aí agora? é foda, velho. Ah, cara, e, e, e Sérgio, o. o quando você olha pra trás no retrovisor... Nossa, olha como... isso, Diego. Olha, peraí, aí, ó. Aí eles ajoelham aí. É. Olha lá, olha lá, ele falando obrigado, viu? Que louco. É que muito verdade? foda, cara. Olha isso cena. Olha lá. Olha lá, cai todo mundo. Olha lá, olha lá, olha lá. Vocês não estão entendendo o que é isso aí não, cara. Isso aí é... É doze maluco, não, não né? Não, tem... tem... é pra imaginar, É. Né? Ah. Quer falar, Diego? Ah. Não, só só eu queria me dar uma pergunta nessa cena aí, que é, cara, qual que é a diferença que. Você, você, pelo fato de ser mais velho do grupo, você se sentiu mais à vontade para ajudar a liderar a galera? Qual a diferença do Serginho de 2016 o Serginho de 2004? Assim? Sim, sim, sim. É, porque eles me respeitavam demais. Todos os meninos me respeitavam, me respeitam até hoje, todos eles. É, não só da seleção, mas da comunidade do voleibol. Os caras me respeitam muito. Tem atleta que me liga, cara. Que eu nunca joguei na vida, que eu sei quem é, os caras me ligam para pedir, pedir conselho, cara. Você acredita? Uhum. Os moleques me ligam. Você acha que eu devo ir para tal time? Ou o que, que você acha que eu devo melhorar no meu jogo? O que, que você acha que eu devo... Os caras me ligam. Isso pedindo. é bom, cara. Cara, eu fico, no, eu fico muito feliz porque é, eles me, me enxergam como uma entidade. <laughs> mas uma entidade que eu digo assim porque é, é, é fácil acesso. É fácil, meu telefone. Porra, liga na hora, vamos conversar. Porra, o tá, que você está precisando? Sabe? Tem, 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 tem amigos meus que, que vêm treinar comigo em casa, na areia. Os caras às vezes querem quer melhorar um pouco de fundamento. Oh, me dá o um treino, eu vou dar o um treino os caras, em casa. Dessa, dessa geração ali, você falou com o Thales, por exemplo. A galera... O Thales eu já conversei com o Tales, mas há muito tempo atrás. Eu joguei com o Thales. O Thales jogou comigo no SESI. Nossa. Quando eu estava no SESI. o Thales era, era, era meu reserva no SESI. Ele viveu comigo, acho que um ano. Acho que eu joguei uma temporada com ele. Ele deu um salto de qualidade assim. É, joguei com. Pô, joguei com tanta gente, cara. E assim, o, os líberos, né? É. Os, os moleques me ligam. Eu fico, pô, é uma. É, uhum. por, por conta desse respeito. Por isso que eu falo. Se eu fosse um cuzão. Cara, é. me ligar o caramba. Mas não é. É, é a mensagem positiva. É, é o legado que você deixa. Uhum. Por isso que eu falo que ser ídolo no Brasil hoje virou um negócio assim, ó. Todo mundo é. As pessoas, não é o o, o o ídolo. Mas que as pessoas veneram pessoas que não. Cara, não, não tá te passando conteúdo nenhum. Não te passa informação, não te passa nenhum legado. Não te passa nenhum respeito. Uhum. Isso aí me mata, cara. É foda. Isso me mata. Pô, você vê lá. Ah, não sei o que Eu vou lá tirar foto com a menininha, porque a menininha fez um vídeo lá, ó, gente. Por favor. No, no, é, a gente precisa de informação, a gente precisa de educação, a gente precisa de uma série de coisas pra pessoa olhar para você, cara. Eu preciso fazer o que ele fez, acreditar da forma que ele acreditou, que eu vou vencer na vida. Foi, foi aí que, que entrou pra você a questão do instituto? Quando que entrou o instituto na sua vida? Cara, o instituto é, foi uma ideia minha e do meu filho, porque eu, eu falava pra ele que eu sempre queria retribuir o que o voleibol me deu. Porra, que da hora. Eu, porque eu não posso morrer com os ensinamentos que eu ganhei nessa vida de, de, de vivência de vida, vivência técnica de voleibol não pode morrer comigo. Porra, eu sei egoísta demais, né cara? Chegar e não passar um pouco do meu conhecimento para outros atletas, para molecada que quer começar a jogar voleibol, para molecada que quer realmente ser um cidadão de bem, sabe ser referência dentro da sua casa. a Melhor coisa é você ser referência dentro da sua casa você chegar na sua casa teu filho te perguntar ah, pai como é que foi você fala porra, hoje foi legal pra caramba você dorme você fala assim cara missão cumprida amanhã eu tô de novo amanhã eu tô de novo uhum. isso é o legal da vida porque a gente todo mundo aqui tem uma causa você não sai da sua casa para nada é. duvido é isso ah eu duvido vocês não saem ninguém sai ninguém sai e eu sou um cara que quando eu vou deitar eu agradeço cara agradeço quando eu levanto eu agradeço por mais uma oportunidade. É mais uma oportunidade que Deus está me dando. Ah, então eu vou correr atrás. Vou correr atrás. Não tem essa não. Aquelas medalhas não me garantem nenhum futuro não. Nenhum. Conquistei, conquistei. Agora é bola para frente. Então eu, eu, eu sempre pensei dessa maneira de causas. A gente tem causas. Eu tinha uma causa. Eu, eu, quando eu comecei a jogar voleibol eu queria dar uma casinha para minha mãe, mano. Eu queria dar uma casa para minha mãe de qualquer jeito. Melhorar a condição. Né? Aí Exato. eu tirou do aluguel lá e aí você meteu um pezinha. Como é que foi lá que <laughs> Não, foi é. o primeiro foi o primeiro Não, título foi. da Liga Mundial que nós ganhamos e, e caiu 60 mil reais na conta, velho. Na época era na uma grande. Na época, ah. E eu, eu morava de aluguel. Aí eu cheguei num no empreendimento, estava tendo lá em Pirituba lá. Eu cheguei sem camisa. Tava de folga na seleção com a camisa pendurada no ombro, assim, bermuda e chinela, entrei dentro do stand. <laughs> não, é, <laughs> aí o cara, o, o corretor saiu foi falou, pô, não. Eu falei, moço, quanto custa um apartamento? Ele falou, custa 58 mil. Eu falei, me dá um. viver um aí, meu, Pãozinho Ele olhou assim, é. como assim? Eu falei, não, me dá um, ainda vai sobrar dois pau. Tipo, <laughs> ah, né? Ainda tem até 60 agora E eu comprei, eu comprei. E realmente foi, foi ali que eu saí do aluguel. Mas pra você ver, ah que assim... loucura, cara. E eu, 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 eu para dinheiro, totalmente desapegado. Cara, se eu... eu se você chegar e falar, Serginho, vem almoçar aqui em casa. O que, que você quer comer? Eu falo, que estiver na mesa. Não, é. Cara, eu totalmente desapegado. Totalmente. Eu sou um cara que, cara, para dinheiro... Não, eu saio, se você pedir um real aqui, cara, eu saio sem nada. Eu só vou lembrar que tinha que comprar alguma coisa. <laughs> todo errado. Porque, para mim, o dinheiro não é importante, não. É, A minha eu digo é. importante no sentido tem gente que, sim, sim, ah, só que ela... é, é, não eu preciso pô eu preciso vender pro cara aqui eu preciso vender pro cara tipo aquela fascinação sim. sabe aquela fascinação é. então não não é isso eu acho que as conquistas o dinheiro vem vem através como daquilo consequência, que né? como não, consequência é. E, é e, isso e também para ele serve para um propósito né então sim. até uma coisa que me trouxe aqui pro flow né para trabalhar aqui com, com os meninos foi essa visão que eles têm. Eu até queria entrar um pouquinho mais em relação ao instituto, porque o próprio Flow agora é um bom recente, vamos dizer assim, né? da, da, da família como um todo. E a gente está criando um instituto Flow, que também vai cuidar de crianças. É, através muito do esporte. legal. A gente vai ter ali legal. luta, vai ter reforço escolar coisa do tipo. Inclusão, é. né? Inclusão, Inclusão, né? Inclusão total, total. Você teve, é um maravilhoso. Você teve um suporte para a criação desse instituto? Como que foi esse tive, processo? Tive, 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 sim. A, a gente hoje a gente tem alguns parceiros no instituto. Ah, inclusive pode falar todos os patrocinadores. Sim, a, tá? gente a gente teve, assim, não. Coloca aí o a gente o instituto Serginho 10 hoje ele é localizado na cidade de Guarulhos porque porque foi a cidade que matou minha fome quando eu mais precisei. Ah, legal. Hum. Então a gente a gente a gente tem o nosso Instituto Serginho 10 lá hoje. O Banco BV foi o maior apoiador na causa. Uhum. Porque quando, quando eles vieram atrás da gente, a gente mostrou. E eles estavam criando uma plataforma com outros atletas. Tanto é que tem o Instituto Reação, do Flávio Cantos, que eles apoiam também, do Mauro dou, Menezes, né? que é do tênis. Legal. Cara, então, tipo assim, a gente entrou na plataforma e o Instituto, ele. Ele criou um boom tão grande, ele, ele ficou tão forte que vieram outras pessoas ajudarem também por conta dessa causa. Porque lá no Instituto Sérgio 10 é o seguinte: a gente não vai formar os, os, os novos, a gente não vai formar líberos, é, gibas, não? nós vamos formar cidadãos de bem. Ah lá, muito a legal. gente vai, Isso aí. a gente vai formar cidadãos de bem. O que acontece lá? Toda todo, toda criança, toda adolescente que entra lá, ele é importante. Por mais que ele não saiba jogar voleibol. Uhum. Então, o voleibol é só uma isca. A gente sim, joga a isca. A molecada sim. entrou. Ah, agora você faz parte. Fala da da pedagogia, família. né? Exatamente. É. E aí, ó, a gente teve vários parceiros. A gente teve é. vários parceiros. O Banco BV, a consultora Cavazzani. O, a WRJ. Ah, do Paulo. Agora eu já quem é. Sim, Bonifácio. lá. lá Alquer Benefícios também entrou agora recentemente, porque eu sou embaixador da marca Alquer também. Pessoal maravilhoso também tá dar, o ok? quer dizer, todos esses parceiros são pessoas que acreditam no mesmo sonho que eu, que é a gente formar cidadãos. Porque cara, é, é assim, é tão triste você ver a, a quantidade de assaltos que tem em bairros. Exemplo, ver uma senhora que está no ponto de ônibus, aí vem dois caras de moto, os caras vai enfiando um na mulher para roubar o celular. Porra. Mas que mundo a gente está vivendo, uhum. né? Então a gente tem que levar a informação. Então o esporte é a isca. Dá uma alternativa, né? É a arma pra gente botar a molecada lá dentro. Uhum. Entendeu? Se sair algum Serginho de lá, ótimo. Se tiver algum, alguma criança, algum menino, alguma menina que tenha condição de evoluir no voleibol, a gente vai indicar. As novas anormose, Não vou me indicar. Novas, é... Não vou me indicar. Vai ser uma honra poder indicar, levar a ver aquela criança vencer no voleibol. Mas se ela não for pro voleibol, ela não evoluir no voleibol, a gente tem certeza que ela vai sair de lá uma outra pessoa. Que legal. Isso que a gente quer é a inclusão social. A gente usa o esporte como forma, uma ferramenta para a educação. Para a educação. E agora, a gente, agora no mês de janeiro já, a gente vai votar com força total porque entrar no nosso instituto, roubaram fios e tá cabos zoando. lá certo, semana passada. A gente teve aí um rombo de quase 100 mil reais. Que mas isso. a gente está organizando tudo porque a gente estava em reforma, porque estava tendo chuva. O piso do instituto é o mesmo piso da Olimpíada. Caramba! Esse piso é, é meu. Eu comprei esse piso. Esse piso é meu. Eu comprei esse piso e coloquei lá para a molecada. Esse piso é meu. Não foi ninguém, não foi empresa que. Não, esse piso é meu. Eu comprei, nota fiscal no meu nome, tá lá no instituto. Hoje a molecada que, que frequenta o instituto, ele pisa. Num piso olímpico, irmão. Que maravilha. Você tá então... entendendo? Então lá a gente tem de tudo. Tem desde aquela criança que ela não sabe correr direito, como aquele menino que é o mais esperto. Uhum. Tem aquela menininha que usa óculos, que você joga a bola pra ela, a bola <laughs> pega na cara dela. Ela não tem a noção. Ela não vai deixar de ser menos importante. Claro. Mas tá na comunidade. Mas né? tá com a gente. Ah. Então, assim, a gente faz a, a, gente tenta fazer isso da melhor forma, porque a gente tá dando oportunidade. Todo mundo que tá ali dentro é importante. Não é porque um tem aptidão melhor no voleibol que ele vai ser mais importante do que o outro que não tem. Quantas crianças, Sérgio? Não? Hoje a gente está atendendo por volta de 300 crianças Nossa, gratuitamente. Sim. E tem uma fila de espera de 200, 200 e alguma coisinha. A fila de espera. Então agora a gente está com um projeto que a gente vai começar a captar, que foi aprovado no Ministério da Cidadania, de IR, hum. né? E a gente quer dobrar esses atendimentos através desse projeto. Que aí também entra a contratação de, de, de três professores. expande expandir a área do Instituto. Sim, não, é vamos legal. expandir para a gente dobrar os nossos atendimentos juntamente com, com as aulas de inglês português e matemática antes da pandemia a gente estava tendo é, dois cursos profissionalizantes da Ulike a gente fez uma parceria com a Ulike que era empreendedorismo e se eu não me engano marketing tava oh. tendo esses cursos gratuitamente lá e a gente, então a gente está tentando porque assim a criança, a criança não, o adolescente completa é 18 anos, não dá para ele ficar no instituto. Acho que aí é a hora dele começar realmente é, a seguir, né? encaminhar. A gente tentar, de uma certa forma, preparar, de alguma forma, para o menino ir fazer uma entrevista numa empresa, poder levar a vida, ah, vai fazer uma faculdade, vai, sabe? Então a gente busca alternativas. Nessa pandemia a gente conseguiu arrecadar 90 toneladas de alimentos, de cesta básicas A gente saiu distribuindo, o Marlon foi fez toda a, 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 a parte de, de, de para ver essas, as famílias que realmente da, da, do Instituto precisavam precisam E aí, aí o mar foi fez esse mapeamento e conseguiu entregar algumas cestas. e a gente foi nas comunidades dali de Guarulhos a gente conseguiu doar essas 90 toneladas de cesta básicas é e, quer, dizer, quer dizer a gente, a gente fez a gente fez e faz hoje eu já consegui mais 100 cestas básicas também. Mesmo com o instituto fechado, eu consegui mais 100 cestas básicas. Assim que chegar, e já faz o um mapeamento de novo das famílias que realmente precisam e, e vambora. Nossa, então, quer dizer, o voleibol o instituto voleibol é a isca, irmão. É a isca. A molecada entrou lá, já era. Aí é com nós. Aí né? deixa a gente tomar conta dela. história: você foi atrás da isca em outro lugar. Agora você está colocando a isca no meio. É, e eu pra... fiz um jogo das estrelas de inauguração do instituto e passou no Sport TV. Passou no Sport TV, então eu chamei a velha geração, com a nova geração. O Caio Ribeiro foi lá jogar, Richardson, Bianca Rinaldi, atriz, foi lá jogar. Todo mundo que é apaixonado por vôleibol, quer dizer, a minha geração, fofão, fabizona. Quer dizer, a gente fez Tô um ligado. misto de homem contra mulher. Esse jogo tem até no YouTube, tem esse jogo lá, amigos do Serginho. Foi muito legal. E, enfim, a gente conseguiu arrecadar um, um dinheiro para a gente poder dar continuidade, porque a gente paga aluguel no espaço. Entre aluguel e IPTU são quase 13 mil reais. Nossa, ah, pode crer. A, a gente paga essa estrutura, essa estrutura. Então a gente sempre está buscando recursos para a gente pagar o aluguel todo mês lá. Porque a nossa estrutura lá, assim, para o voleibol e para aquilo que a gente acredita, é muito boa. Então a gente tem que correr atrás, correr atrás. Por uhum. isso que a gente conseguiu aprovar esse projeto no Ministério da Cidadania, para a gente ir agora captar no. Das empresas que querem fazer, usar a, a lei de incentivo ao esporte. Com entendeu? essa molecadinha que tá chegando na idade, ali, você já tá empurrando, ó. Vai naquela peneira ali, ó. É, Ai, é. é. Ali, Mas bomba. sabe que é legal? Porque ali chega de tudo pra gente, né? Chega a criança que, que a mãe leva de ônibus, chega a criança que a mãe leva de carro, e todos têm a mesma importância pra gente. Mas... Isso é legal. E a gente não vai, a gente não vai falar não para ninguém lá. A gente não vai falar, pode, do outro falar pode falar, irmão. É, a gente recebe gente aqui no podcast, é, por exemplo. A gente recebeu um desenvolvedor aí também veio de baixo, né? O cara hoje trabalha. Tem uma demanda muito forte para o profissional de tecnologia nas empresas, etc. Ele falou de projetos, por exemplo, no meio de uma, de uma comunidade de, de ensino, de profissionalizantes de programação para crianças. Então esse tipo de projeto, com com o teu projeto por exemplo, Sim. por que não dar uma liga, convênio, entendeu? Esses pontos precisam se achar. É, é, se... é exato, é, exato. É. Muita, é, é o que eu falo. Às vezes é uma boa tem. Exato, muito... é exato. É exatamente... vamos... Vamos, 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 gostei. Vamos poder mover aí quem Porque, se interessa. O que, é? que acontece? Essa, essa esse projeto, pelo que eu entendi, ele capta molecada que de periferia. Que consegue se formar no ensino médio vai profissionalizar o cara, aprender uma linguagem de programação para estar tá apto a entrar numa empresa. Que hoje os Porque cursos hoje... profissionalizantes é tudo, é torneiro mecânico, é coisa que às vezes nem está tendo demanda mais. É. Se é. novas... o cara desenvolver um código, o cara programar, o cara está explodindo esse mercado. Então precisa bastante. Então, esses caras, é um tipo num projeto que é um elo. De, de oportunidade para a molecada de comunidade que se capacita e entra para o mercado de trabalho. Isso é você, maravilhoso. E você né? é um cara que faz isso. meu. É. E assim, é. eu, eu, eu sempre acreditei é, na oportunidade né, que a gente tem que dar. A gente, a, a gente como referência assim, no esporte, eu acho que outros atletas deveriam fazer a mesma coisa também. Sim. Né? Porque, cara, não é porque a gente sofreu no passado que essa juventude tem que sofrer é. agora. Não, claro, é. Mano. É, eu acho, acho que, que a gente tem que não buscar sobre é o sociedade Não, não só, né? só com não os ex-atletas, ex ex né? acho que também ex-empresários ou ex-executivos. É, a gente também está encontrando nosso caminho de como ajudar é, no que a gente ainda conhece, se propõe, mas eu acho que tem muito espaço para muitos executivos aí que às vezes estão só pelo ego fazendo coisas e que, pô é, tem muito mais, né? Que pode é, porque, ajudar. A exatamente, e poder ajudar. Porque um, ge um gesto pequenininho, cara, faz uma diferença uhum. na vida dessa molecada. Sim. Um gesto é... pequeno, é uma cara. Mão, é uma mão que faz a diferença, né, cara? você estender a mão, dar a oportunidade, é só o que precisa. E eu fico, né? eu fico feliz e eu agradeço demais porque vocês estão dando essa oportunidade de falar um pouquinho do Instituto, da causa. É, é porque. Por, sabe por quê? Porque quando as pessoas elas fecham os olhos para essas ações, tem muita gente que fecha os olhos, uhum. né? E vocês falarem de uma forma legal, porque às vezes isso aí é como se fosse um é um parabéns para mim, uhum. para mim, para toda a nossa equipe do Instituto de falar assim, meu, os caras, os caras estão vendo, sabe? Os caras estão vendo, os caras têm boa intenção de poder ajudar de alguma forma, até divulgando, porque não, cara, isso aqui é uma, uma arma Poderosa, né? De da gente poder é, juntar esses elos. Então é. eu, fico, eu, eu agradeço de coração. Eu saio daqui calma lavada, assim, honrado. porque Bom, junto, isso não. é legal, isso é legal demais. Porque a gente não. A gente tem que pensar só na gente, não, né, cara? É, é. A gente não tem. E eu vou te falar o seguinte, cara, do ponto de vista que você falou do acesso, né? Puta, a molecada do vôlei, a molecada do esporte consegue me encontrar onde eu tô, consegue o meu telefone. Na verdade, cara, o que eu acho que faz a diferença. É que, por exemplo, você é um cara que é tido como uma referência. Os caras te têm com respeito e autoridade. Só que você se coloca como um cara igual aos outros. Mas eu sou igual aos Exato, outros. Exato, mas você é igual. É por isso que eles. Mas a tua autoridade não é. Não, é com algumas não. medalhas. É um não, cara igual isso mais É igual como... com algumas medalhas. <laughs> mas eu vou, <laughs> eu vou te falar nisso, desse negócio <laughs> de acesso. Mas você é que tá a pegada, aí que tá a grande pegada, porque é. você, ao mesmo tempo, se coloca como igual aos outros. As pessoas te enxergam como uma entidade, como uma referência, justamente pela tua autoridade, cara. Na, na, no voleibol, do que você passou, o que você desenvolve junto à tua. Ah, entendeu? Então, eu, vou, é. eu vou te falar, eu, dia 15 de outubro agora eu fiz aniversário. E eu fui. E eu, Pô, parabéns, é. Obrigado. E eu fui. Eu fui nomeado para receber a homenagem no Hall da Fama no dia 15 de outubro. Hum, e, eu tá Brasil? Não, ah. e eu não fui. Não, nos Estados Unidos. E eu não fui. Recebeu o anel. Eu não fui não Fui. E você, falando, e você falando disso, eu falei para você, pô, esse negócio de acesso. É, sei lá, um mês, mês passado eu recebi uma mensagem no Instagram. Professor Hélio, eu, Nápoles, sul da Bahia. O cara tem um projeto lá de voleibol. Ele atende, sei lá, 300 atletas. E tava sem apoio nenhum. Eu, Nápoles, na Bahia. Estava sem apoio nenhum. Eu respondi. Eu vi o Instagram dele porque eu não consigo responder todas as mensagens do Instagram. São muitas, cara. É muita coisa, né? São muitas. Uhum. Cara, eu não sei porque eu olhei a dele. Quer dizer, eu, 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 vou, eu vou respondendo conforme eu consigo. Eu vi o professor Hélio eu falei, pá, eu li a mensagem dele, Serginho tal, não sei o que, tem um projeto aqui em Nápoles, no sul da Bahia tal, a gente não tem bola, não tem nada. Aí eu falei, não, não é possível. Aí eu cliquei, aí eu vi um monte de foto dele falei, cara, o cara dá treino real. Peguei e respondi ele. Respondi. Eu falei, irmão, me chama no WhatsApp. Passei meu telefone. Ele me chamou. Eu falei, oh, como é que tá? Ele, pô, nem acredito, tô falando com você, não sei o quê, não sei o que Eu falei, como é que tá seu projeto? Ele falou, pô, Sérgio tá osso, cara, não consigo bola. Eu falei, irmão, vê uma data aí, eu vou aí te dar uma palestra de graça. Ele falou, como assim? Eu falei, eu vou aí te dar uma palestra de graça. Eu vou aí. Ele falou, você vai ver aqui no sul da Bahia, ou Nápoles? Eu falei, eu vou. E eu fui. <laughs> Peguei o um avião e fui. Deu uma uhum. palestra lá com os atletas dele, joguei com a molecada lá. E hoje o cara começou a ter apoio lá da prefeitura, treinar no ginásio, chegou, bolas, tudo. Velho. E ele me manda foto direto, virou um amigão nosso. Então, tipo assim. Cara, foi só um gesto. Foi só um gesto. Você tá entendendo? Uhum. Ah, aí é que eu falo. Se fosse colocar na, na devida proporção títulos, voleibol e futebol, se eu jogasse futebol, você acha que eu iria lá? Ah, acho que é difícil, os caras não estão olhando isso. Né? Você tem que. É, o, o, o... Não, eu, eu não me expressei direito. Eu acho que essa galera do futebol. Alguns, tá procurando outras coisas, talvez. Alguns né? poderiam. Eu sei que muitos fazem. Tem é, alguns que fazem, fazem, fazem sim, é. tem hum. alguns que fazem que, porra. A causa é o. Porra, esse é do caramba. Acho que tem que fazer mais. Sim. Porque assim. Tem mais finance... condição, né? Porra, financeiramente, irmão, não se compara. Você tá entendendo? Uhum. Não se compara. Mas não é o dinheiro dos caras. Não é isso que a gente quer. É só o exemplo, cara. Uhum. É, só, só, o exemplo, ido, é mexeu, só o exemplo, é, exemplo é, é só o exemplo. É só o exemplo, cara. É só um exemplo. O que os caras ganham em um mês é o que um jogador de vôlei ganha de alta performance a temporada inteira ganha. E olhe que era biz... lá. E olhe lá. E olhe <laughs> lá. Você tá entendendo? E olhe lá. Então, assim, é um, um gestinho, um, é algo simples. É algo simples, cara. Uhum. É algo simples. Quem que é o Serginho do Vôlei perante esses caras aí? Vôlei... Mas pelo menos nós estamos arrecadando 90 toneladas, fomos correr atrás. A família Ribeiro, que a gente conseguiu. Lá, né, Pri? A família Ribeiro. A gente conseguiu, uma família igual que oh, não tinha nem privado, irmão, no, no banheiro deles. Foda. Aí fomos lá com a família Setúbal, o Guilherme Setúbal, o Fernando Setúbal, <laughs> Os amigos meus falei, cara, Serginho, nós vamos pegar lá da Deca, da Hidra, que você precisar. Vamos lá. Vamos embora. O pessoal mas... da Vaiana foi do um monte de chinelo, Vamos que lá levar. Ó, então, assim, é, é gesto, cara. É, é, é gesto, então assim eu sou uma ponte, cara. Uma pontezinha ali, vamos fazer as coisas e fazer as coisas de coração e tá valendo. Ué. Aí a gente dorme tranquilo, aí no outro dia acorda ah, e vai de novo. Aí vem mais problema, a gente vambora. É, Quer é, pra resolver? O vamos resolver. Você vamos teve resolver. que é, aprender umas coisas ali pra tocar o um instituto com a galera, porque você tava numa vida e você já foi. Sim, ah não, mas isso mas foi, é prazeroso. Legal, Porra, é prazeroso demais, cara, você fazer o bem as pessoas. Muito prazeroso. Isso aí a gente Te aprende. Retroalimenta. Ah, é, e e tá assim, louco. cara, pegando a ideia que você tinha colocado do ponto também, eu não sei se todo mundo, Serginho, tem a, tem a visão que você colocou que é o devolver o que eu recebi. Esse devolver o que eu recebi exige uma visão de coletividade, tá ligado, cara? Porque, porque a gente vem de uma sociedade que, é, infelizmente, deve ter outros Serginhos por aí que talvez. É, não tenho uma oportunidade, apesar que você correu contra a estatística, mas se devolver o que eu consegui significa que, cara, você só está é, pro, tentando prover algo que talvez é, você mesmo, quando na tua infância, não, não teve quando você criança, né, cara? Sim, não, é, mas é aquilo que eu falo. Eu não, eu não tive... Eu não tive um, eu, eu tive a oportunidade ali, que era, na época, o Centro Esportivo de Pirituba, uhum. que uma pessoa me deu essa oportunidade, né? Foi o Arnaldo Assunção, né? Deu. Então, eu, eu, isso aí, para mim, é muito valioso. Então, eu, eu carrego isso. Eu carrego isso. Porque, às vezes, cara, é, aquilo que eu falo é um pouquinho, cara. Sim. É um pouquinho que você vai mudar a vida de alguém. Você vai mudar. Você muda. Você consegue mudar um destino. Né? Não, às vezes, é um abraço, cara, que você dá na pessoa. É uma conversa, às vezes, né? Já, já direciona alguém que tá perdido, às vezes. É um abraço, é um gesto, cara. O que, que custa um gesto? Nada. Sem preguiça, gente. Um eu gesto sei. não custa nada. Né? Não dá. não dá Ainda mais no mundo que a gente vive hoje. No mundo que a gente vive ah. hoje, aquilo que eu falo, é isso, é isso que eu volto a falar. Os exemplos, né? Que... Exemplo, cara. Hoje, hum. infelizmente, é a. Acho que a galera tá às vezes. Seguindo. Não, pô, Serginho, você tem. Porra, só isso de seguidor no Instagram, eu tô nem aí. É, bom, você vai falar isso aqui no Critique, pô, a gente é, é, a gente é minúsculo. É... Sabe, eu tô nem aí. É. O que importa é se, se eu for dar palestra pra uma pessoa, eu vou dar a melhor palestra da minha vida pra aquela pessoa. Uhum. É, é. Que que adianta eu ter dois milhões e ser um péssimo exemplo? Ah, eu não quero isso não. É. Nem fudendo. Deixa eu te fazer uma pergunta agora com relação a esporte como política pública. você é um cara que veio, que veio de comunidade, né? Tipo, a gente viveu é, duas duas décadas aí, mas e mais, é, mais a, a desde 92 aí uma geração de ouro aí no voleibol. Uhum. É, você acredita que isso tenha sido sorte ou houve uma gestão do esporte no país para revelar tantos talentos em pouco tempo? Cara. Eu não sei se houve essa gestão do esporte aí, não, porque eu falo que o brasileiro, o brasileiro em pois tudo é. que faz ele no esporte, ele é bom, cara. Era para ser melhor ainda. Se a, gente tivesse, se a gente tivesse organização em tudo, bons dirigentes, pessoas que saibam lidar certamente com o dinheiro. Porque esse país tem dinheiro. E tem pessoas, né? Tem os porque, dois, né? Mas quando você olha pro e vôlei é brasileiro, talento, quando cara. você olha pro vôlei brasileiro, você fala: caralho, meu, o, o, o Brasil é berço do melhor vôleibol do mundo. Então, assim, deve ter algum. Vários projetos de qualidade por trás. Só não, que não, né? Não tem. É isso que assusta, não tem. <laughs> é, é talento mesmo? É ta... O oh, brasileiro sabe fazer tudo, cara. E bem. E bem. E olha o tamanho do país, cara. A Alemanha é do tamanho de Minas Gerais, cara. Sim. Não é verdade? Real. Como é que os caras são potência lá? E a gente que desse tamanho a gente não é? Eles investem, né? Eu tá acho galera? que eu, não só o talento, mas. Você falou tudo. Bom, se bem que tem a China que investe de uma forma bem diferente, né? Ah, mas mas... É ali não tem mas... voleibol ainda. Mas a China, a China, em 2016, foi campeã olímpica feminina. Ah, feminino, feminino. não é foi o feminino. E agora também não encantou não, eles... nesse último. Mas, tinha mas um time eles, legal, eles, é. eles, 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 eles. Incentiva a prática esportiva. Bom, o Japão, né? Tanto feminino Japão, quanto masculino. Eles né? incentivam é, a prática esportiva. Cara, era defesa são... pra caramba. Você falava pros caras, os caras se são, matavam em todas são, as mãos. são, são. Mas é isso que eu falo. Aqui a gente tem condições de fazer uhum, é. 50 vezes mais. Era pra gente ser potência olímpica. É Porque hoje a gente conta com a resiliência, muitas vezes, e com a entrega de gente que doa a sua vida para fazer eventualmente alguma coisa acontecer. O caso que você falou lá do, de Eunápolis, né? Sim. É, pensa que pode surgir um Serginho ali daqui a dois anos, três, e aí vão falar assim: nossa, vamos ver lá aonde surgiu o Serginho. E depois sai o apoio e se esquece. Então a gente, eu acho que o Brasil, é, para a parte do esporte, né? É, a gente conta muito com milhões de professores que estão. Dando Sim. aula em troca de comida, às vezes. Tem muito. Enfim. E tem muito, tem uma galera muito boa, esses professores assim de educação física. Uhum. Tem muitos professores bons que sabem de esporte e os caras estão escondidos aí. Enterrado, não. Estão aí, ó. Uhum. Por quê? Porque não tem dinheiro também. Sabe? Se usasse o dinheiro da melhor forma. Né? Se o nosso. As pessoas. Porque tem muita. Tem muita gente que, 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 que acaba com, com o esporte brasileiro. Há muita gente que acaba com o esporte brasileiro de uma forma... Não só, não só no vôlei, Essa no basquete... A confederação de você acho, eu acho que dá para melhorar também ali... Não, a tem galera. que melhorar. Ah. Está de deixando muito a desejar e faz um tempo. E faz você falou um mesmo tempo. Né, que o vôlei tem, tem... A qualidade técnica vem caindo, né? Tem um pouco... É, o nível técnico vem caindo da é. nossa base. A nossa base há é muito tempo não, não, não ganhou um campeonato mundial. Em todas as categorias. Você acha que tem a ver com, com, os, é, com a dinâmica dos campeonatos nacionais não, ali? É, é gestão. A gestão? É gestão, tem que gastar o dinheiro no vôlei, com atletas, uhum. não e no escritório. Formação. Ah, não, já falou tudo. É, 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 é foda. O dinheiro mas... tem que chegar na, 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 e quem carrega o piano, na mas, base. A nossa mas base. Mas nessa linha aí, né? Porque assim eu acho uma coisa que até veio aqui o Thiago Escuro, aqui, que é o presidente do Red Bull, né? A gente falou a, me, a mídia e tal. Porque aonde é a gente tem o contato com vôlei, pelo menos a minha vida inteira foi ali. Televisão. Televisão, é, exatamente. Não tem como nem. A, a, quando você vê um campeonato nacional, ele não aparece na TV aberta. Não. Mas é o que eu tô falando? A, a nossa base hoje tá ruim porque o dinheiro não é gasto na base. Uhum. Eu vou formar atleta de voleibol se eu não gasto. Não, então, isso, eu, o que eu tava pensando é assim, Se você tá, tem relevância mediática para galera gerar a torcida, né? De falar assim, pô, quero ver essa galera, quero ver o campeão, quero acompanhar. E aí você vai cascateando, porque aí você vai formando aquela base para alimentar. Mas não, parece que a gente travou num único esporte o país. Cara, eu é. vou falar. E se você for ver bem, é... não acontece só no vôlei, né? Não, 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 não. Mas... Não. não, mas eu tô falando. Isso assim, é triste. Basquete, mas, basquete, handebol, handebol. Hande a maioria da seleção feminina Joga fora do país, cara. Isso é surreal. Pode crer. E quando a gente olha pros gringos, todos os esportes, os caras acabaram de botar futebol, já tem torcida, a galera é cultural, né? <risos> uhum. <risos> os Estados Unidos, principalmente, é insano, né? É insano. É insano. Se você botar, é... sei lá, vou jogar frisbee, vai ter torcida, vai ter um campeonato, vai. Uhum. Cara, mas é um, é um mal nosso, né? Mal do brasileiro, isso, de, de, de achar que o. o, o o brasileiro ele vai vencer no, no sangue no suor na raça sem apoio sempre e tem que, e a gente acha que tem que ser assim né porque é acho mais... que tem que ser assim Isso. e não é cara é. exato e não é olha essa galera que sofre cara é a olimpíada é. você vê a molecada do skate cara agora é. todo mundo quer abraçar cara. sim quer é skate é porra você vê que é um bagulho que não é um, um planejamento para daqui a 10 anos quantos tá skate park tem tá aqui no, no Brasil? É. não tem, você tem os, a galera tá pulando na rua, caixote sol uhum. dos canos é vida de atleta no Brasil não é fácil, não. Não, cara. não é. Não é ah, ah, vamos ler as perguntas dos internautas também, perguntas? Aqui, que senão a galera vai ficar. É, o papo da boa é. Papo bom voa, aqui, cara. Voa. Sim, depois das perguntas ali a gente manda vamos descobrir o que, que acontece nos bastidores da Vila Olímpica. Aqui. <laughs> aí não, não pode. Hoje não vai ter. Tá, já... é não problema. Tá tu viu as, as perguntas? Não, não, porque alguém perguntou tá isso. É. Ah, Já perguntado, dele. já. então já, já perguntou isso aí? Depois não, já... não, não, não. Põe não, ali a tela parece... que a gente Não, é... uma história o Serginho pode falar. Yeah, oh, yeah, não, yeah, não, é, não, é, não. Uma história de futuro. Não, porque essas perguntas são aquelas que a gente normalmente faz na resenha depois que acaba é, o programa, né, fone... galera? Pô. Rapidinho aí, que tem uma de áudio. Vocês querem fone ou... É, tem que botar o, o fonezinho aqui. Caso, Vamos botar o fonezinho dois, né? aqui, ó. A galera lá vai ouvir, né? Então... Deixa eu ouvir. Ah, vocês estão me ouvindo aqui? Eu tô, eu tô. Ah, a Fê. A Fê mandou o áudio, né? Legal, BC Fernanda eu tava com saudade de você BC Fernanda estamos ajudando e torcendo para ela ah, melhorar áudio, a carreira é cara ela escreveu então, para a gente no LinkedIn um estamos tentando ajudar ela da melhor forma aí pelo jeito vocês já escutaram esse Ah, áudio, não, já, senão já, já me vai um não né? Gente, eu <laughs> conheci pessoalmente o Serginho nas Olimpíadas de Rio 2016, porque eu trabalhava no restaurante dos atletas, dentro da Vila dos Atletas. E era super divertido quando o time de vôlei estava no restaurante, porque eles eram os que davam as maiores risadas. E a gente ria junto com eles. Ufa. E para os meninos do Critique, fio, fio, hein? Ô, pô, fio, fio pra louco. você também, tamo Fil -fil. junto. Fio, oh, Ó, que coisa, olha, a pessoa tivesse aprontado ali, não tinha é, me enferrado agora, não. hein? Pensei que você ia largar Uf, uma resenha pô. num restaurante do Olímpico aqui, Fê, pra gente. Então, conta uh -huh. qual, qual que era a resenha do. do... Cara, do, do assim, a gente bagunçava. Como é que eu posso explicar? Agitava o rolê. Não, não, porque assim, aqui no Brasil, o vôlei... É, os, os, os astros, né? É, e, o vôleibol, não sei o quê e tal, a gente era os astros. E assim, os brasileiros queriam tirar foto com a gente, os próprios brasileiros. Os outros, é, os outros time também e tal. Mas era legal que tinha... É. McDonald's, eu não sei se a Vila Olímpica tem McDonald's de graça, cara. O eu não sabia disso, o João Branco veio o aqui do Mac hoje, até falar, mas João, cara. É. Merchan aqui. Do... É. O dia inteiro. Não, mas o nutricionista da seleção não ficava. Que louco. nada? Você tá louco, ele. <laughs> cara, era o dia inteiro. Vou comer um Mac hoje, homenagem. Você, você acredita, é, meu? você é, não pode. É, você era, não pode era. Né? Você tá... Mas era legal porque você tava, exemplo, assim, tinha aquele. Galpão gigantesco com, com, com várias culinárias ali e várias mesas, cara. E do nada sentava do seu lado aí o Nadal, cara. Aí você tava comendo aqui, você ah, era misturado, misturado, todo mundo misturado. Você vê Nadal, que que você trouvava, assim? todo mundo, só os caras da NBA que não, que não ficava na Vila Olímpica. Os únicos. Mas por que? Não, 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 não sei. Não sei. Não, não sei. Não, não imagina, sei. Imagina quanta gente quer tirar foto. É, não, isso é. Aí, pô, do nada passava o Bolt. Era é, é normal. Cruzava os caras assim. comendo meio um não né? É normal, cara. É eu joguei cara. regionais e abertos. E eu... Pô, isso é os regionais e jogos abertos é nóis, bom né? demais. Só que eu joguei demais. xadrez, né, mano? Joguei... Porra, é os esportes. Oh, tem dinheiro. que ter um inteligente é, aqui, tem que... né? Mano? É o nosso filósofo, aqui. Não, mano. É que assim, às vezes é estranho. Você jogou né? por qual cidade? Santos. Eu tive Santos. a dot. Eu tive a dot. A prefe... joguei pela prefeitura. A gente foi campeão. A gente foi campeão mundial. Foi dia campeão lá... de xadrez do estado aqui. E eu lembro que assim, xadrez é tipo, cara. Era meio que a galera. Beleza, o xadrez, de repente chega os caras do vôlei, do basquete. <risos> são <risos> são os caras que olhando, já ligam, é, jogam na liga é. profissional. Então é. olha o contraste. Eu, em xadrista, com uns puta dos caras de vôlei do vôlei, é. do futebol, é, cara. É, assim. Mas a Vila Olímpica é muito legal. É muito legal. Assim. Você vê todo mundo ali, cara. É. É. Você, você vê todo mundo. Galera, não erra quarto? É, erra. Cara, eu <laughs> vou te falar. Normal, né? Normal, porque. É, não tem como, cara. Não tem como muita não gente. acontecer. É muita gente. É muita gente, pô, os atletas, a galera é bonita. Não, ah, tem não, uma, uma né? não tem como não acontecer. Falo, não tem como não acontecer. É mentira, pô. Acontece. Acontece. Só que o vôlei é do primeiro ao último dia. É, é embaçado demais, né? É... Vocês não tem folga de Tem gente, esporte não. que vai lá, pô, é a primeira semana, depois o cara fica ali. Uhum. Falei bagunçando. Tem, A minha, tem quatro ah, anos é, até o próximo ciclo, né? Então, é, não, mas ele agora tem que... aí é que tá, né? Você é... tá entendendo? Então, cara, eu, eu em todas as Olimpíadas que eu fui, eu coloquei minha cabeça dentro de uma caixinha de papelão. Falei, cara, tem que ganhar esse negócio. Porque é do, do primeiro ao último dia. Do primeiro ao último dia. Mas acontece. Acon não tem como, irmão. Não tem como. Uhum. Não tem como. É loucura não dá umas prezepadas para quando foi as Olimpíadas no Rio a galera não veio para cá não ficou na esborda dos outros países assim não mas eu acho que teve muita gente aí que, que saiu para farra baile funk aí é, alguns Deves, atletas teve sim saiu pra... ah é teve um, é, um é, B. o melhor o melhor ah é verdade e vai ser cobrado mano o cara se fode mas é que assim a cabeça né sei lá o cara é que o Brasil encanta é que também é que o pessoal de, de, de outros países vem e já fala Rio de Janeiro é. É. Pô, pega aquele Mundial do Corinthians que, que o Mundial do Corinthians os caras vêm pra casa só ficou na farra os outros é. clubes, não, só quem jogou não foi, foi o Corinthians Ai, ai, ai Tá explicado, ajudou a gente Uma pergunta Vamos. do Renan Vamos ver a do Renan. Grande Renan. Renan, um abraço, Renan. Valeu aí. Mais uma pergunta. Outro cara. que tá sempre com a gente também no LinkedIn. Galera, se você quiser adicionar a galera aqui no LinkedIn perguntar perguntar a gente, fiquem à vontade. A gente também tá no. Todas as mídias, né, por sinal. Quer fazer uma pergunta? Depois você fez uma pergunta aí. É... É, tem gente fazendo pergunta aqui, ó. Vai lá, Diego. Boa noite. Vez. Serginho, como você lidou com as frustrações dos primeiros não das peneiras e depois dos vices nas Olimpíadas para continuar focado no vôlei de alto nível. Ah, mas é, é, a partir do momento que você vira atleta, você, você vai perder. Então, na hora que você perde você... e peneira... Peneira é, é igual prova de escola, né? É igual prova de escola. Você se prepara, você se dedica. E, cara, às vezes você vai passar, às vezes você não vai. E, e a vida da gente é isso aí. É, sim, não toda hora. A gente só não pode desistir. A, a gente não pode ser fraco e não pode desistir. Não, o cara abraçou Palmeira. o <laughs> Palmeiras, velho. O é, cara abraçou o Palmeiras. Corinthians abraçou o Palmeiras, velho. Pra poder ir para cima, né, cara? Isso é muito louco. É, mano. não tem. É limão ou limonada, né, cara? Nessa é, é época, aí, aí, eu... botou ele não, época. É... E aí eu tenho grandes amigos lá, hein? Grandes amigos. Tenho grandes amigos. Você não trouxe um negócio ah, aí? Ah, não, sim, sim. Eu queria, eu queria aproveitar o ensejo depois que a gente fizer o ponto final do Critique. Eu trouxe a minha camisa do Brasil para a gente fazer o ponto caramelê. Ponto caramelê. É o que é esse ponto caramelê? O ponto caramelê é a minha camisa do Brasil da, do, de vôlei, cara. Cara, ele é tiete mesmo. Esse ele mesmo. é, ele é, ele é, ele é fã, ele cara. Ele é, fala, a gente é, comprisão. Assim, é, assim, Todos é, somos, na verdade. Na verdade, né? verdade é, é, quando a gente termina o um podcast, a gente tem um ritual que você vai fechar o ponto. E aí eu quebrar o protocolo fazendo certo. um ponto caramelê. O um ponto caramelê que. Eu ia pedir a honra de você assinar minha camisa. Cara. Ele é Tiet, é cara. É, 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 é. Mas ele é Tiet, porque o Giba não tá aqui. Porque se o Giba tivesse aqui, ele é ele a assinatura de... era do Giba, não, não é, minha? Mesmo, ah, certeza. certeza. Tá ah, lógico. Ele vai te levar depois no McDonald's. Cara, foram mar... foram <laughs> muitos anos desse jeito. Serginho chama o Giba aí pra mim. Nossa, É a 10? Rapaz, não rapaz, tem, não tem nome. O Giba MVP, meu. Porra, que legal. É. Pô, não, baita é isso, cara, honra ser aqui no nosso critiquezinho aqui, tá ó. Pô, foi, vamos não. ser o um critiquezão com você aqui, na verdade, não é? Muito é? legal. Muito, uma é, honra. Essa, aqui, essa né? camisa do Banco do Brasil tem alguns anos. Você vê que ela parece novinha, né? Não deixo de desbotar ela. Ela é velha de guerra, mas ela continua... É a velhinha de guerra, Você é. gostava daquele uniforme que, em vez de... Era, as últimas eram azul, mas é, tinha um verde. Eu adorava aquela cor do verde do, do Brasil com o do Liga. Ah, e falar nisso, ah. eu, ganhei, eu ganhei muito título jogando de verde. Qual a seleção foi? Verde hum. da sorte, mano. Não, eu gostava... Era um verde? Porque não era igual o verde... Como que eu posso dizer? <laughs> verde da sorte. Valeu. Da outro, né? Não, mas não isso era, que era, era isso. Era, era aquele... Olha aí, galera. Olha aí, galera. Olha aí. ó. <laughs> oh. E será que é? Porque vai ficar justinho. Acho que é baby look. É Cara, eu vou te falar que eu preciso dar um emagrecida. <laughs> porque eu coloco essa camisa e <laughs> fico com uma pancinha de chope, tá ligado? Precisa <laughs> fazer uma de... pré-temporada. Mas né? a parede fica fininha. fica de boa. Ah, então. Eu vou ver. É. Uma hora eu venho... Eu já fiz critiquei com é, ela já, já fiz critiquei com essa camisa já. Até ah, a bola aqui, ó. É, e a bola também. Pô! É a bola do a bola... Essa é a bola do. Foi emprestada pelo Flu Sports. É. Ó, a bolinha ah, boa. E a gente tem a nossa bola, daqui a pouco a gente mostra aqui, mas a nossa. Essa acha... é a bola raiz do vôleibol. É. <laughs> essa daqui, ó, se você. Vamos adicionar, é como se você fosse aquele, aquela, aquele peixinho que você pega, que é a bola do match point. Quando você vem aqui no Critique, a galera adiciona uma liga. Você faz parte da nossa Todo história, convidado. do nosso programa. Todo, Todo convidado. convidado que vem, a uma aí. liga aí. Oh, agora eu vou falar. Isso aqui é uma arma, né? É tá pesadinha, tá pesado, né? Tá, tá pesado, irmão. Isso aqui a não dá nem... Escola, não. De bísbol, é, eu vou já... te falar, isso aqui não dá nem pra jogar um taco, mano. É. Tá. Então, <laughs> não, um taco na rua, não. não. Tem uma galera que, Às vezes eu tem uma jogava. galera aqui jogo... que não sabe o que é taco, é, né? É o do xadrez? Uhum. Né? É os xade... Não, eu joguei você acha... taco, velho. Não, ah, não. será? O Rio é a Betis. Que... Mas Betis o Rio não, mas tem que ser taco. Aqui é taco. Eu fazia meus tacos, velho. Eu fazia meus tacos, eu lapidava meus tacos com madeira de cara. Eu raspava no chão, não tinha como, né? o asfalto que você raspa pra ter o pega, né? A molecada de hoje não sabe nem o que é Taco cansada, é. é mano. Taco é vida. Oi, aí, taco, aí, de taco, de taco é vida. Na rua. Deve taco ter, é vida. Ó, antes, pra galera ver, não é possível. Taco é muito, aí, legal. A... É muito louco. Fazer as casinhas com as havaianas, velho. Taco não, é muito louco. Tudo. Um, dois, três, tudo. Nada. Não era isso? Essa Uma era pra, que... trás, pra trás, duas pra trás. Já três peguei. pra trás, já é. Larga o taco aí. Pego Largo, no ar, pegou pego no mão. Pego pegou pego na mão. Olha lá, olha lá. Essa foi fã. Essa aqui vermelha aí não é raiz, não, meu. Esse aí já é comprado. Esse aqui, ó. É esse aqui. O taco é o cricket lá dos, dos indianos, é dos, dos ingleses, né? É, é o cricket. Aí, só ó. que é o cricket raiz. O cricket foi inventado a partir do taco. Não sei. Se, acho que é, Na o verdade, acho que o taco, <laughs> o taco é o cricket da humildeza, cara. A gente é. não tem como fazer aquilo, porque já viu a roupa dos caras. O taco não... é o genérico do cricket, só pode. É, é possível. É o genérico, é o... Mas é muito mais difícil. Mas divertido. é melhor, cara. É melhor. É melhor. É melhor. Quantas gravar, bolinhas é... a gente sumia? Ah, não, perdeu, foi, na, foi no telhado <laughs> da, da, dona, da, da dona Lourdes. Acontecia isso aí, tinha que pular o é. um muro. Né? É. Só tinha uma. E bola de tênis, como que você arrumava a bola de tênis? Não tinha bola de tênis? Não, a, bola de tênis. Ah, a bola de tênis foi o seguinte: eu pegava a bola é, novinha, que a gente comprava, fazia a vaquinha, a molecada comprava, e eu raspava ela no asfalto pra ficar, pra ficar peladinha. Pra ficar aquela. ela corre mais. É. Certo. Ela não ficava assim, a camurça era uma merda, porque a gente é, batia é, na bola e é, não é, corria é, muito. É. Então eu raspava ela no asfalto, cara, de jogar. É Sabe cara. onde eu arrumava bola de tênis? Eu morava, bom, perto da espraiada aqui em São Paulo. Eu passei a infância ali. Quem conhece ali tinha a favela do Canão, Sabotagem, uhum. aquela coisa. E tem uma play tênis. Quem passa ali vai ver. É só sim, ficar sim. sentado. <laughs> uma hora vem. Vem. É. Você pega duas, três, quatro e os caras passam por dentro. Ligeiro, um <laughs> ligeiro, bolinha, ligeiro. É. Aí, ó, sabe tudo, hein, ó. <laughs> Serginho, quer deixar suas mídias, cara, seus canais oficiais Qualquer aí, Canal, eu só quero realmente agradecer porque foi um papo legal, pô, sem palavras. É, sai a gente sai daqui com, com eu saio daqui com uma lavada de, de saber que realmente a gente está fazendo a coisa da melhor maneira. Obrigado pelo espaço, tá? Que okay. vocês continuam aí, que vocês abracem o mundo. Eu falo, galera, abrace o mundo, né? Eu, eu falo porque eu já rodei esse mundo inteiro jogando voleibol, pô. Porque vocês não podem abraçar o mundo. Então eu fico feliz de coração, de coração. Vocês precisarem do Serginho também pode contar e com a gente. Tem feito não, muita palestra ainda porque muita, obviamente tem muito, muitos muita, empresários faz... que nos assistem, muitas empresas RHs. Sim, então sim, a gente faz. Eu faço muita palestra, faço muita. Essa Super semana legal. eu tenho duas, semana que vem tem três. Muita palestra mesmo. Então Legal. agradeço de coração Caraca. que vocês precisarem de mim, menos da peixinho, porque eu já tô vendo. Não, não, <laughs> não, resto... não pedi isso nada. Já foi uma honra demais. O resto tamo junto. E o que eu critiquei poder ajudar você também, portas abertas sempre que precisar. Também. Vocês também. O ponto de saída. ponto de saída. Aí, ó. Se liga. O barulhinho é o melhor, né? É. é... Ah! é, é, é. é... Galera! É isso aí, valeu, galera. Amanhã, continuamos na semana do, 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 do esporte aqui, né? Então, a gente vai receber amanhã CEO do Rally dos Sertões aqui. Vamos falar de um bagulho muito louco. Será que é, vocês entendem aí de rally? Eu não entendo nada de rally. Vão aprender ah. bastante. E na quinta-feira, Gustavão Borges aqui, Estava lá Borges. de Tuverava, interior de São Paulo, pro mundo, né? Galera aqui. Campeão olímpico, hein? É, cara, ah. cara, é, que surreal, né? sinistro. Aí, ele, de lá, lá. ele foi no da pão. foi. Eu tive a preguiça de ir pra lá, mas tá bom. Não é, dia, desumir desumir. não é preguiça, não. é não. É isso aí. Aqui é. tá bom com a gente. Aqui, é. Né? É. É. é isso mesmo. Valeu, né? Você falou que saiu com a uma lavada, mas eu critiquei que sai, cara. Tamo junto Tamo aí. Junto. Obrigado aí pela presença, meu. Total. Abraço galera. eu. críticas aí. Abraço. Um abraço.